Amanhã nós vamos discutir o mercado em função de boa parte do que nós discutimos hoje. Amanhã a gente discute mercado. No dia 28 e no dia 29 nós vamos conversar sobre tecnologia, muita da questão de nutrição, muito da questão de fatores de proteção, pensando na safra 21-22. E no último dia, que é uma sexta-feira, a gente vai discutir o RenovaBio de uma forma olhando para frente, quer dizer, que perspectivas a gente vê para o RenovaBio, extremamente positivas, a meu ver, daqui para frente. A gente às vezes perde muito tempo com o passado, com o ano passado, ou a gente tem que olhar para frente. O RenovaBio é, de fato, um movimento muito importante para nós olharmos para frente. O que eu queria comentar com vocês da presença do nosso pessoal de sempre, o meu agradecimento a todos os patrocinadores, que sem eles seria muito difícil fazer a reunião de hoje. Nós contamos, como sempre, com Basf, Bayer, Corteva, a Icer Group, Fertilaqua, a FMC, Irrara, a LMC, Syngenta, Tereos, o Bifol e a UPL. E com o apoio de sempre da BAG, a BAG Ribeirão Preto, a Bioagência, a Orplan, a Única, o Rabobank, a RDR e a UDOP. Pois bem, esse agradecimento é realmente de coração, porque viabiliza a nossa reunião. Como vocês conhecem, o nosso time está aí, o nosso time do dia a dia, o nosso time de consultores, que participou ativamente daquilo que nós vamos conversar. Meu agradecimento a eles também. No dia de hoje, nós vamos aqui debater, e para ganhar tempo e também dar chance, mais tempo para o Paulo, além do nosso time, que sou eu mesmo, o Ciro e o Nilceu, que vamos apresentar a safra, a gente vai ter o Cássio da Atena, o Edson Girondi da Alto Alegre, o Zé Olavo da Terreoso, o Luiz Antônio do CTC, Mário Gandini da São Martinho, Paulo Accioli da Tecnocana, o Rodrigo Vinte da Ativos, Rogério Brenda BP Pung, e o Paulo Rodrigues, que será o moderador desse time, que é do Condomínio Agrícola Santa Isabel. Pois bem, eu queria começar, em primeiro lugar, passando uma visão importante de coesão, de luto, pelas mortes provocadas pelo Covid, pelos colegas da reunião Canaplan, que perdemos desde a última reunião de outubro, perdemos alguns grandes colegas, o que é uma tristeza. E o terceiro ponto, espero que seja também do apoio de vocês, é o nosso luto pela morte da Lava Jato, a grande esperança do povo brasileiro, que realmente foi enterrada nessa loucura desses dias que nós estamos vivendo. Pois bem, nossa apresentação é sobre perspectivas, e aí eu coloco uma visão da questão da meiose, e por outro lado, vocês estão vendo essa questão da seca e a reação varietal. Tem variedades que, obviamente, secam mais rapidamente que outras, mas esses dois temas vão estar presentes em todo o tempo. Em primeiro lugar, eu queria relembrar com vocês a safra passada, em que em outubro nós dissemos, era para cobrar mesmo da gente, nós dissemos que era uma safra com 21-22, teria tendência de bons preços, açúcar com câmbio ao redor de 6, nós estamos em 5,5, etanol surfando na onda do petróleo, isso está acontecendo, petróleo hoje 60, US$ 65 o barril. O Brasil no Centro-Sul será um fator altista, não tenho dúvida, porque a redução da safra será importante, como nós vamos ver. Mix de produção parecido com o ano passado, porém um etanol sempre competitivo. E nós dizíamos que era tempo de investir, né? E lembrando que sempre há um risco de cisne negro, e para mim, a segunda onda, e eventualmente até uma potencial terceira onda, seriam, digamos, cisnes negros que podem aparecer, independente do terror de eventualmente geada, né? Pois bem, isso foi dito ano passado, e a gente passa a discutir essa safra. Eu queria começar com uma coisa mais filosófica, mas que tem tudo a ver com esse grupo nosso que está tanto tempo junto, e a gente fala muito de mudança, né? E aqui eu trouxe uma imagem de vento, né, em canavial, e o espírito, o Eduardo Janeto da Fonseca dizia, num texto dele sobre um Agostinho da Silva, Semeador da Vida, é um texto esplêndido, em que ele dizia que o espírito, como o vento das grandes mudanças, sopra onde quer, quando quer, e para onde quer. E a gente tem que estar preparado para isso tudo, que é uma das discussões de hoje. Mudanças no mundo, mudanças no Brasil, no mundo, ou seja, externamente, essa guerra comercial Estados Unidos-China com a nova administração Biden
tende a ser alguma coisa que talvez seja diferente. O Brexit, vamos dizer assim, caracterizando uma visão bastante positiva, no caso do Reino Unido, até com acordo potencial com o Brasil. A nova visão do ambiental, do social e de governança, que é chamado de ESG, ao mesmo tempo o Acordo de Paris, com a reentrada extraordinária dos Estados Unidos, os investimentos, que é o último item Biden, que é o tio Sam, aí do lado esquerdo, na engrenagem americana, entrando com US$1 trilhão, entrando com aumento de salário mínimo, enfim, entrando com uma visão, uma recomposição do posicionamento dos Estados Unidos na Organização Mundial do Comércio, tudo isso muito importante. Do lado direito, a gente vê uma tentativa, a meu ver, na chamada era da pós-verdade, como se o Brasil fosse a Amazônia, e o esquecimento que, quando olhamos área de lavouras ao redor do mundo, o Brasil usa 7,6% do seu território, todos os outros acima de 65%. E é óbvio que nós temos que ter controles importantes sobre a Amazônia, é óbvio que nós temos que condenar e agir contra tudo aquilo que é fora da lei. Mas não pode se traduzir essa realidade como se fosse o Brasil. Pois bem, eu não podia deixar de falar isso, porque isso entra dentro de uma discussão de geopolítica importante. Se nós falamos em geopolítica, eu quis trazer três imagens importantes. A questão das vacinas do lado esquerdo, e aí a competição de vacinas, a competição de países, a competição de governos, e, por outro lado, uma visão do JP Morgan, com o modelo matemático e estatístico deles, que diz que um novo recrudescimento de casos de Covid-19 a partir de agosto 21 deve acontecer, pelo relaxamento das medidas de distanciamento social, o que seria, obviamente, muito preocupante. Do meio vem, digamos, a expectativa da COP26, que vai acontecer no final do ano em Glasgow, na Escócia, que também é da ONU, e que, digamos assim, já teve um aquecimento, como nós vamos ver em seguida, com a cúpula do clima em Washington, nos Estados Unidos, extremamente favorável e importante para nós. E do lado direito, um aspecto importante de geopolítica, que é o tio Sam, no caso é o Biden, vestido de cowboy, entregando um chapéu de parceiro para o tigre, que representaria a Índia, ou seja, uma parceria Estados Unidos-Índia, deixando a China por trás das montanhas, preocupada e dando a mensagem que não são só vocês que trabalham esse potencial mercado que tem o mundo para o tamanho e a disposição de crescimento que tem a Índia. Pois bem, vivemos uma crise ambiental. A grande fala tem sido que 2021 é o ano de tudo ou nada, ou seja, se a partir de agora não tomarmos as decisões importantes, o aquecimento global é inevitável, numa proporção muito perigosa, e, portanto, requer uma mudança de mentalidade. A cúpula ambiental de 22 e 23 de abril, agora recente, está na nossa cabeça, também da ONU, foi muito importante para preparar a reunião do final do ano. E o secretário-geral da ONU coloca dois temas como os temas fundamentais do ano, que seriam preservar a biodiversidade, que está diretamente ligada à questão do aquecimento global, e reduzir a poluição do ar, diretamente ligado a nós, do ponto de vista, digamos, de combustíveis, de biocombustíveis e de impacto favorável em grandes cidades como São Paulo, deverá acontecer o mesmo com Delhi, o mesmo deverá acontecer com Beijing e outras grandes cidades chinesas. Esses temas todos passaram pela cúpula do clima nesses últimos dois dias, e a fala do presidente do Brasil foi uma fala, inclusive, elogiada pelo John Kerry, que é o responsável nos Estados Unidos por essa avaliação, que vai ser uma avaliação muito importante para nós. E na fala do presidente Bolsonaro, ele diz que somos pioneiros na difusão de biocombustíveis renováveis, como o etanol, fundamentais para a despoluição dos novos centros urbanos. Fala da Revolução Verde, que é baseada em ciência e inovação, e fala em que estamos produzindo mais utilizando menos, o que faz da nossa agricultura uma das mais sustentáveis do planeta. Essa fala é uma fala que repercute tremendamente bem para todos nós. Mas não fica só na fala. Eu queria comentar com vocês de mudanças importantes. O Conselho Nacional de Política Energética acabou de aprovar um novo programa de combustível chamado Combustível do Futuro, em que buscará aumentar a utilização de combustíveis sustentáveis de baixa intensidade de carbono, veja bem, incentivando o desenvolvimento de tecnologia veicular nacional.
tornando a nossa matriz de transporte mais limpa e sustentável, abordando no ciclo Otto combustíveis com alta octanagem e baixa emissão de carbono. Nós estamos falando, obviamente, da promoção do etanol, não só na primeira, mas na segunda geração, e o incentivo também a fuel cell, a célula de combustível, que o etanol surge como muito importante para isso. A introdução do bioquerosene de aviação na matriz de transporte do país, e o setor marítimo também está incluído no programa, buscando inserir combustíveis sustentáveis, né? Então, é importante que isso tudo está, digamos assim, ancorado em medidas que vão buscar estimular os operadores do setor de óleo e gás a investir recursos nesse programa, que seria o Programa Combustível do Futuro. Por que eu trouxe isso para vocês? Porque isso é muito importante para nós. E o que pesa para a gente? E o que vai ser a discussão dessa semana? Primeiro, o petróleo. A questão não só do petróleo tradicional, mas também o shale oil, que é o petróleo americano, com uma expressão incrível nesses dias. Obviamente, açúcar e etanol que nos interessa. Os acordos, né? A busca de acordos internacionais abrindo mercados para nós. E esse gráfico de baixo, que o Ciro vai poder falar dele com um pouco mais de detalhe, que procura caracterizar a linha verde como que seria a renda provocada ou causada no sistema medido pelo Consecana, quando se compara com fertilizantes ou com o milho ou com a soja numa posição bem melhor, destacando as dificuldades de competir, que é um outro aspecto que nós temos que encarar com muita atenção. Pois bem, nós temos que olhar o petróleo. Petróleo, como sempre, é um barril cheio de surpresas. Se vocês olharem do lado esquerdo, vocês veem nitidamente que com a pandemia, a reação com a queda de consumo, a reação dos Estados Unidos, Rússia e Arábia Saudita foi reduzir bastante a oferta. Isso, obviamente, foi fundamental para a curva em V de recuperação dos preços do petróleo, muito importante para o etanol. Do lado, vocês estão vendo a OPEP mais a Rússia, por isso que se chama de OPEP mais, trabalhando ultimamente de uma forma decisiva, segurando oferta e segurando os preços do petróleo. E do lado direito, uma projeção importante da Agência Internacional, da Agência Americana de Energia, em que ela mostra que a partir de 2021, vocês estão vendo aí, a previsão que se tem é que oferta e demanda caminhem muito casados, muito colados. O que pressupõe, se vocês olharem embaixo, que, vamos dizer assim, não haverá excedente. Portanto, a gente pode esperar ou pode projetar e trabalhar com petróleo em nível maior. Pois bem, nós vamos conversar sobre a safra. Essa é a nossa reunião de hoje. Uma safra muito complicada. Devo dizer que os pontos essenciais da safra é que faltou muita chuva, sobrou Covid, faltou muita chuva, e que a demanda foi maior, vamos dizer assim, do que se esperava. E a 21-22 terá uma demanda maior do que a 20-21, mesmo com a segunda onda. Portanto, nós falamos que deve haver um ciclo de preços positivos, mas um ciclo político muito complexo que nós estamos vivendo e um ciclo jurídico terrível, que inclusive eu coloquei o luto da Lava Jato, que está diretamente relacionado com o ciclo jurídico volátil e o comportamento volátil do Supremo Tribunal Federal, inclusive muito mais político do que jurídico. E um ciclo que tem riscos importantes, que são não só a herança da 21-22, como seca e incêndio, carnaval envelhecido, né? Vamos dizer assim, principalmente esses pontos. E, por outro lado, vamos dizer assim, um mercado externo muito favorável, bem fixado no Brasil, preços de gasolina bons, estoques baixos, fundos especulativos muito comprados. Esses dados todos são relevantes quando a gente olha, e o Nilson vai poder trabalhar com isso um pouco mais, mas eu quis trazer para vocês, olha a gente. O período de formação de safra, que a gente sempre fala que é um período que vai de abril até março, a média das últimas cinco safras foi de 1.346 milímetros. Na última safra, 2021, foi de 1.336. Pois bem, essa safra, 850, né? Ou seja, 500 milímetros, vamos dizer assim, de diferença é obviamente alguma coisa muito relevante e que a gente vai discutir com muita atenção. Os momentos do canavial do Centro-Sul, eu quero lembrar com vocês, eu trouxe várias safras, que é para lembrar alguma coisa que a gente nunca pode esquecer, aqueles que são jovens como eu, né?
Se vocês olharem área entre 2009 e 2015, nós tivemos a área que é esse verde forte. Nós tivemos um crescimento de área muito acentuado, decorrência de todos aqueles investimentos que nós fizemos no pós carro flexível funcionando, né, e energia com preço alto. Nós tivemos a crise de 2008, que pesou, e o pontilhado em verdinho fraco mostra que, apesar da volatilidade, a gente percebe que houve claramente nesse período entre 2009 e 2015 um crescimento de plantio e crescimento muito claro de oferta de cana. Pois bem, o que a gente percebe é que safras secas como a 2010 resultaram numa quebra muito importante, que foi a 2011, algo parecido como Secura, um pouco melhor, esse ano foi pior do que a gente viu na safra 20, ou ano de 2020. De novo, uma safra seca lá por 2013, pesando na quebra de produção. A umidade da 15-16, a gente vai vendo as variações ano a ano, né? Depois nós entramos no período de 2015 até 2018, com o PT e com a heterodoxia econômica horrorosa que nós vivemos, nós vimos nitidamente estagnação diária e perda de oferta. Recuperamos nos últimos anos e estamos vivendo, e vamos debater hoje aqui, um tropeço climático que nos deve levar a uma quebra de produção importante. Do ponto de vista de mix, quando a gente olha, a lógica do produtor é perfeita. Então, o que é que vocês estão vendo? Por exemplo, aqui é uma correlação entre preço de açúcar e o mix de açúcar. O que a gente vê é que, óbvio, que a arbitragem se faz muito casado com a realidade dos preços. Se nós olharmos 2020, né, e a base da formação para 2021, a gente está chegando aí até março, vejam que a safra 19-20 foi uma safra com as características normais no caso de etanol. Vejam que extraordinária que foi a safra 20-21. Por outro lado, se nós olharmos a realidade do preço do açúcar, após a queda violenta que nós tivemos com a pandemia, a recuperação veio na forma de V realmente, muito importante para que a gente entrasse na safra 21-22 de uma forma muito forte. E aí a gente está trazendo para vocês a questão do Consecana como resultado. Se nós olharmos do lado direito, vocês estão vendo a média do Consecana, 0,7783, e a subida exponencial impressionante do preço mensal, que levou a isso. O que acontece? Acontece que isso nos leva numa posição de março que faz entrar abril com uma posição muito forte de preço. Entrando com preço forte em abril, a gente tende a ter uma curva não tão acentuada, talvez, mas uma curva mais equilibrada, mas com preço Consecana que chegaria a 0,90, o que é alguma coisa extraordinária. Então, essa discussão nós teremos no segundo dia, né? No dia de hoje a gente vai discutir a safra, essa discussão no segundo dia, e nos outros dias nós vamos discutir a tecnologia. Eu quis trazer para todo mundo babar um enraizamento espetacular, né? Só com a visão, vamos dizer assim, muito mais filosófica, que tecnologia é de fato a raiz. Tecnologia é a solução. Sem ela, a gente não vai chegar em lugar nenhum, né? Uma raiz dessa, não faltou água, não faltou insumo. Isso é cana potencial realizada. Realizado com o quê? Realizado com investimento. Não dá para segurar investimento quando a gente tem perspectiva, digamos assim, tão boa de ciclo de preço de commodities como será esse ano e pelo menos o ano que vem. Falaremos no último dia sobre RenovaBio. E eu quis trazer uma frase do Vitor Hugo, que nada é mais poderoso do que uma ideia que chegou no tempo certo. Né? Nós entramos com o RenovaBio num período de mudanças climáticas, de ações dos países com o necessário senso de urgência, que foi a cúpula do clima. O futuro da energia limpa desenhado de uma forma muito positiva, novos mecanismos financeiros, o carbono mitigado, remunerado, eu queria comentar aqui com vocês a grande discussão que está havendo agora entre Estados Unidos e não a Califórnia e a União Europeia. A União Europeia está com um modelo parecido com o nosso e parecido com o da Califórnia. O resto dos Estados Unidos quer colocar imposto sobre o carbono, o que não é uma má ideia, mas é diferente daquela que nós estamos conduzindo. Então, nós vamos estar discutindo isso essencialmente, quer dizer, como vai remunerar esse carbono, quais os mecanismos econômicos que nós vamos encontrar para externalidades nessa revolução energética e com as vulnerabilidades
que nós citamos antes, principalmente a política e a jurídica. No Renova Bio, enquanto o mundo discute, e a gente colocou esse cara dizendo, puxa, mas está demorando a questão do crédito de carbono. Na verdade, o que está rolando e rolando rápido, e isso vai ser uma consequência, é que carbono, representando aí os combustíveis fósseis, vão entrar num processo forte de descarbonização. Todo mundo, vocês viram, na reunião da Cúpula do Clima, colocando metas até 2030, no máximo, alguns indo 2050, mas todos colocando metas muito fortes. Eu quero colocar, explicar para vocês que dos CBios que a gente lançou no ano passado, 85% foi etanol, então vejam a relevância do etanol, 85% de todos os CBios, né? Que inclui tudo, biodiesel e os outros, mas 85% foi etanol. Claro que a gente tem na regulação distribuidoras de combustíveis pesando muito, mas nós temos que lutar, tanto como classe, eu digo fornecedores, produtores, nós como produtores temos que lutar para valorizar a parte não obrigada a ter acesso aos CBios para que a gente possa, obviamente, valorizar os CBios e ele ser uma fonte muito importante de financiamento para o setor. Pois bem, colocado isso, ou colocado esses temas, eu queria passar a bola para o Ciro. Ciro, por favor, sua vez. Beleza, Tchercar. Obrigado. Primeiramente, gostaria de agradecer a todos aí, Tchercar, pela oportunidade, aos patrocinadores, a todo mundo que está participando. Deixa eu compartilhar minha tela aqui. A gente gostaria de estar lá em Ribeirão, né? Todo mundo junto mais uma vez. Infelizmente, vamos à distância aqui. É um ano complicado, né? Espero que todos estejam bem de saúde. Enfim, e vamos falar um pouco da safra, né? Eu compartilhei minha tela aí. Se tiver algum probleminha, alguém me interrompe. Para mim, tá tudo certo aqui. Deixa eu voltar só. A minha parte ficou um pouco mais fácil esse ano. Nós vamos entrar agora especificamente em alguns números da safra, né? Então eu vou trazer alguns indicadores de fechamento da safra 2021. Por isso que eu falei mais fácil. Foi uma safra muito boa em termos de indicadores para a região Centro-Sul como um todo. E tendo esse olhar, né, da safra 2021, pensando assim, como a gente terminou ela para entrar nessa safra 2021-22, que vai ser um pouco mais complicada, e aí eu deixo o pepino para o Nilceu falar mais para frente. Então, para começar aqui, eu trago um gráfico, é o histórico, né, da evolução aqui em ATR por hectare. Então, nós falamos em algumas reuniões passadas que a gente imaginava que o setor ia entrar num ciclo de recuperação, né? Realmente, se a gente olhar aqui os últimos 3 anos, né, a partir da safra 18-19, nós tivemos uma recuperação dos níveis de ATR por hectare. Um patamar que lá atrás já foi um pouco mais alto, depois passamos por um longo período aí relativamente estagnados, e agora sim começamos a voltar a crescer. Talvez a 20, talvez não, a 21, 22 poderá cobrar um pedágio aí, né? Mas a gente vinha nessa fase positiva, num ciclo de recuperação. Aqui eu abro esse indicador de ATR por hectare em produtividade agrícola e ATR quilos por tonelada, né? Esse gráfico de cima é a multiplicação das duas linhas aqui de baixo. Para chamar atenção em um ponto, se vocês olharem a linha verde, que é a produtividade agrícola, vejam como o comportamento aqui de cima, né, do ATR por hectare, é muito parecido, para não falar quase igual, ao da produtividade agrícola. Ou seja, historicamente, né, nessa relação, a produtividade agrícola sempre foi mais importante, ela sempre pesou mais para a formação do ATR por hectare. O que mudou na safra 2021? Se a gente olhar aqui o salto da qualidade da cana, né, em ATR, aqui, quilos por tonelada, ele que, na verdade, a qualidade da cana que mudou o jogo e agora trouxe um peso maior para o ATR por hectare. Então, essa foi a primeira vez que isso aconteceu, uma virada no jogo, né, mostrando aqui a importância da qualidade. Coloquei como nota aqui, vocês vão ver que vai aparecer em vários slides, eu vou comentar agora. Aqui, toda vez que a gente falar em ATR ou ATR por hectare, nós vamos estar utilizando o valor do ATR de entrada na usina, né, analisado em laboratório, e não aquele ATR produto, que é o número divulgado pela Única. Por isso que nós estamos aqui um valor abaixo, né, além da consideração da amostra,
tem essa diferença aí de eficiência industrial. Então, nós vamos estar sempre falando do ATR de entrada da cana e não do ATR produto, que é o indicador que a gente consegue coletar de todo mundo a nível de unidades. Então, esse é o primeiro ponto que eu gostaria de ressaltar. Aqui eu trago um outro gráfico histórico, né, para mostrar essa evolução dos últimos anos. Então, aqui a relação, né, do índice de mecanização com o nível de impurezas da região centro-sul, aqui média da região centro-sul, né? Então, realmente, nós tivemos um aprendizado aí, o índice de impurezas ele veio crescendo ao longo dos anos, mas já faz um bom período que ele começou a cair, e também na safra 2021 caiu bastante, o que leva também a um melhor nível de ATR, né? Justifica também parte daquele valor mais alto de ATR, pensando em quilos por tonelada. Outro fator positivo da safra 2021. Agora nós vamos seguir uma sequência de gráficos mostrando a dispersão dos resultados. Quem acompanha a gente está acostumado com esse tipo de gráfico. Aqui vamos fazer um comparativo em cinza da safra 19 e 20 com a safra 20 e 21 ao lado. Dividindo as unidades, aqui é a porcentagem do número de unidades, em cada intervalo, nesse caso aqui de produtividade agrícola. Então, se vocês olharem de maneira geral, a produtividade agrícola em si, na região centro-sul, ela foi um pouco melhor do que a safra passada. Separando aqui a média, né, acima de 80 toneladas por hectare, nós tivemos um incremento aí de 3,5% no nível de representatividade das unidades. Esse é o mapa da distribuição da produtividade agrícola, então todo mundo pode analisar aí a sua região em particular ou dar uma olhada mais especificamente como se comportou cada região. E, de maneira geral, a produtividade agrícola da safra 2021 ou ela foi muito parecida com a safra 19-20 ou ela foi um pouco acima, fechando uma média aí de 78 toneladas por hectare. Parte dessa manutenção da produtividade agrícola da safra 2021 está relacionada com a idade dos canaviais. Então, aqui esse gráfico ele traz a participação da área colhida de diferentes estágios de corte. Então, primeiro, segundo, terceiro e quarto corte ou os canaviais mais velhos. Vejam o destaque em azul, comparando com as safras anteriores, como houve um crescimento em área dos canaviais mais jovens e os canaviais mais produtivos, né? Então, apesar da seca de 2020, que pegou do meio do ano para frente, aí, nós conseguimos sustentar a produtividade agrícola em bons níveis, mantendo, né, ou melhorando em relação ao ano passado. Uma outra maneira de observar aqui é a composição da produtividade média. Então, quanto que cada um desses estágios de cortes aqui, como que eles representaram em termos de TCH mesmo. Então, mais uma vez, o primeiro e segundo corte aqui, representando 34 toneladas por hectare daquela média de quase 78 que eu disse. Então, também houve um crescimento dessa participação dos primeiros cortes aqui na produtividade média. E aqui já fica o primeiro ponto de atenção para a safra 21-22. Como reflexo da seca do ano passado, plantou-se menos cana. A gente acredita que o canavial vai envelhecer um pouco. Então, provavelmente, essa participação dos cortes mais jovens, principalmente do primeiro, né, ela vai cair um pouco. E, além disso, eles foram muito impactados também por essa seca em termos de produtividade. Então, além de ter uma área menor, a gente acredita que essa produtividade dos canaviais mais jovens pode ser prejudicada, que já gera o primeiro ponto de atenção em termos de quebra de produtividade agrícola para a safra que vem, essa agora que se inicia já. Bom, olhando agora a mesma análise, mas em ATR, aqui quilos por tonelada, aí sim o resultado foi espetacular, né? Vejam em amarelo, que é a safra 2021, como nós melhoramos muito a representatividade nos melhores intervalos, né? Aqui de 140 a 145 quilos, praticamente metade da amostra se concentrou nesse patamar. Olhando aqui os números acima da média da região centro-sul, tivemos um incremento de 38% das unidades. Então, realmente, foi um resultado espetacular, né? Se a gente olhar o mapa aí, ele está quase todo esverdeado, com bons níveis de ATR. E esse é o ponto que a gente dá o maior destaque na safra 2021. Multiplicando de novo os dois indicadores, né, TCH e ATR, voltamos para o ATR total aqui, né, tonelada de ATR por hectare. Então, obviamente, com a melhora dos outros dois, esse aqui também melhorou, principalmente influenciado pela qualidade da cana.
tendo um incremento aqui das unidades que estão acima da média em torno de 17%. E aqui também eu trago o mapa de distribuição desses resultados. Então, realmente, essa safra 2021, colhemos bons resultados, né? Aqui é uma outra maneira de observar essa evolução que eu venho comentando. Esse gráfico a gente tinha feito lá na safra 18-19 para mostrar um problema. E dando uma olhada nos arquivos aqui, eu achei legal atualizar ele e trazer para essa reunião. Então, a linha em amarelo mostra a participação aqui em moagem, e não em número de unidades, mas em moagem, de canaviais abaixo de 9 toneladas de ATR por hectare, e a linha cinza, canaviais acima de 12 toneladas de ATR. Então, realmente, viramos o jogo, melhorou muito, e na média da região centro-sul aí, quase um terço do canavial está acima de 12 toneladas de ATR por hectare. A gente fica batendo em cima, né, dessa questão da produtividade total, ATR por hectare, mas obviamente é isso que remunera o produtor, né, o agrícola da unidade. E aqui também a gente faz uma relação mostrando que, obviamente, quanto maior a quantidade de TAH, né, tonelada de ATR por hectare, menores são os custos. Então, esse gráfico mostra a evolução em ATR por hectare no comparativo com os custos aqui transformados em reais por quilo de ATR. Então, essa é uma estimativa de custos, na verdade, uma estimativa real para a safra 21-22 de um produtor, que já trabalha com alguns resultados consolidados a nível de insumos, outros ainda estimativa, já contemplando um pouco da alta desses insumos. Então, isso mostra que se a gente ficasse na média da região centro-sul, precisaríamos aí da média de 0,90, que foi o Torcar mostrou que nós estamos prevendo para a safra que vem. Mas é claro que tem muita gente aqui acima das 12 toneladas, é isso que nós buscamos. Então, provavelmente, é um ano de bons preços com melhores retornos também, caso a gente consiga manter esse TAH um pouco mais elevado. Aqui eu volto aquele gráfico que o Turcai mostrou já anteriormente, mostrando o panorama da evolução dos preços, né? Aqui o objetivo são dois pontos principais. Um é mostrar realmente a forte concorrência dos grãos, né? Nos últimos, já o ano passado tivemos essa concorrência, esse ano um pouco mais forte. E o nível de preço dos fertilizantes que vem subindo muito, acompanhando de certa forma os grãos, enquanto o Consecana, apesar de melhor, ele ainda não acompanha essa elevação dos preços, tanto dos concorrentes ou quanto dos insumos. Então, também já olhando para a safra 2021-22, esperamos aí um custo um pouco maior, seja por alguns insumos mais caros, pela queda da produtividade agrícola. E o outro ponto da questão aqui é a concorrência com outras áreas, né? Nesse quesito da concorrência, nós fizemos alguma simulação aqui, e aqui, pessoal, eu gostaria de ressaltar, são tantas premissas que a gente precisa colocar para fazer uma simulação dessa, que eu nem coloquei aqui tudo. Eu estou mostrando, no caso, só a produtividade da cana. Então, é um cálculo, é simplesmente uma simulação de um cenário. Se alguém quiser que a gente faça alguma coisa mais direcionada, entre em contato depois, que vai ser um prazer trabalhar esses números reais de cada um. Então, para simular aí nessa competitividade da soja com a cana, principalmente aqui em algumas regiões do estado de São Paulo, que isso tem afetado a decisão de alguns produtores, nós fizemos o cálculo da rentabilidade da soja e o cálculo da rentabilidade da cana, e dividimos um pelo outro. Então, os valores acima de 1, que no gráfico aqui é a linha preta, né? Acima de 1 mostra que a soja está mais rentável e abaixo de 1 é a cana. Então, obviamente, nesse cenário de 12,15 aqui tonelada de ATR por hectare, a soja nesse patamar de R$ 160, até um pouco mais que isso nos últimos dias, não tem como competir com a cana, mesmo se o preço do Consecana for lá para 0,94. Então, é um cenário bem favorável mesmo para a soja. Lembrando que algumas áreas que deixaram de ser plantadas ou vão deixar de ser plantadas esse ano para a produção de soja, elas não vão impactar a safra 21-22, somente a próxima safra, que nada seria colhido exatamente esse ano, né? Mas como essa é uma concorrência que já vem de alguns anos, é válida a comparação. Mas o principal dessa análise aqui é que se a gente muda a premissa da produtividade da cana, mantém todo o resto aí dos custos de soja,
os custos da cana também, mudando só aqui o patamar de ter tonelada de ATR por hectare para 14,5, o jogo muda. Então, mesmo assim, né, a soja R$160 está difícil de competir, no caso de 0,90 nós estaríamos empatando, mas fica a mensagem que a gente precisa olhar caso a caso e com bons, com indicadores, né, de bons níveis de preço da cana, precisa se olhar com cuidado essa relação aí de comparação com a soja, ou seja, com outras culturas. Lembrando que aqui nós não estamos colocando safrinha, no caso de Goiás ou de outras regiões, nada. É uma análise crua, simplesmente para trazer esse recado aqui. Mas vocês podem falar, ah, 14,5 toneladas de ATR por hectare é muita coisa. Realmente, se a gente olhar a dispersão dos resultados da safra 19-20, aqui são as unidades dispostas em níveis de TCH, né, produtividade agrícola, e ATR. Está difícil de achar alguém aqui no nível de 100 toneladas por hectare com 145 quilos de ATR. Mas quando a gente olha para a safra 2021, o cenário mudou. É, como nós vimos, a qualidade da cana foi bem melhor, em alguns casos a produtividade também. Então o jogo muda. E é isso que a gente precisa olhar, né? Os patamares melhores de produtividade. Então já não fica tão difícil de atingir aquela quantidade total de ATR por hectare. E nesse sentido, para finalizar aqui e passar a bola para o Nilceu, que vai falar mais da 21-22, a gente gostaria de fazer essa reflexão, né? O TCH realmente é tudo? É, muito ouve-se falar da cana de 3 dígitos, né? Então nós fizemos uma comparação. Dentro daquela amostra da safra 2021, pegamos 2 produtores aqui, o A e o B, que estão muito parecidos em níveis de tonelada de ATR por hectare. Vejo aqui 13,4 e 13,3. O que muda? Um está com quase 100 toneladas de cana, com 132 quilos de ATR, e o outro com quase 90, com quase 150 quilos de ATR. A hora que a gente faz o cálculo aí da margem de contribuição agroindustrial, vejam que o produtor B, mesmo com uma produtividade agrícola melhor, a qualidade fez com que a cana dele ficasse aí um pouco mais de R$500 por hectare mais rentável do que o produtor A. Então, nem sempre, né, a gente precisa olhar a região, a gente sabe que muitas regiões é difícil conseguir níveis de produtividade aí acima de 100 toneladas por hectare, precisa investir muito no canavial. Então, precisa olhar caso a caso, talvez o caminho da qualidade aí para muitos seja um bom caminho aí a partir dessa safra, principalmente. Bom, esse era o meu recado. Eu passo a bola agora para o Nilceu, que ele sim vai mostrar a parte pior da safra 21-22. Obrigado, Ciro. O desafio foi grande dessa vez. Boa tarde a todos, agradeço mais uma vez a oportunidade, a participação, todos os amigos que a gente pode rever, nem que seja de forma virtual, né? Alguns a gente não consegue nem ver, a gente não está compartilhando tela, mas fica um abraço para todos. Pois bem, gente, como eu disse, essa foi falar sobre uma safra que nem começou, sempre é um desafio, né? Falar sobre uma safra que mal começou e que não tem, pelo menos no histórico recente, nenhum comparativo é pior ainda. E por que que eu digo isso? Boa parte de vocês já sabe o que está acontecendo, né? Nós tivemos um clima muito irregular durante 2020, irregular e seco. E essa seca se prolongou durante um período maior do que o normal, ainda até novembro, enfim, e tivemos também um período de verão que não deu nenhuma um tipo de compensação. E o problema é que esse cenário ele foi bem distribuído no Brasil. Aconteceu com uma distribuição, em termos de regiões, muito grande, algo que também não é muito comum. Normalmente a gente tem certas compensações quando a gente pensa em seca. Então, eu os convido a essa reflexão aqui sobre esse projeto de safra, uma tentativa, né, de estabelecer essas premissas para que a gente possa chegar a um resultado, né, uma previsão que, infelizmente, não é em nada comparável ao que nós tivemos no ano anterior. Pois bem, a primeira coisa que nós temos que falar quando a gente fala de uma safra, de um projeto de safra, a gente tem que pensar no contexto onde ela é formada. É muito diferente eu falar de uma safra que está sendo formada num cenário
de recessão econômica, né, de sobra de produtos, enfim, de um cenário de restrição ou de um cenário onde há um entusiasmo muito grande de crescimento. Nós já passamos por tudo isso. Essa safra possui um contexto específico. Ela vem de uma outra safra onde havia um entusiasmo muito grande, aumento de investimento, perspectiva de preços altos, e de repente aconteceu o Covid. A safra passou muito bem, apesar de tudo. E agora nós chegamos nessa safra onde os desafios são outros. Esse contexto ele gera determinadas expectativas. Expectativas estão relacionadas ao investimento que é feito, ao mercado, ao que eu posso vender, quando, quanto, por quanto que eu vou vender. E essas expectativas, por sua vez, afetam, junto com esse contexto, o manejo agronômico. Muitas vezes o pessoal fala, olha, não, o manejo agronômico não foi, foi o adequado. Às vezes o manejo agronômico é o que pode ser naquele momento. A gente tem que pensar que todo manejo é feito em cima de um determinado orçamento. E muitas vezes as coisas não são, são limitadas. Nem sempre a gente pode fazer tudo o que quer. E às vezes a gente até pode fazer mais o próximo a tudo o que quer, e aí chega um danado de um clima, né, e atrapalha tudo. Já houve muito caso, quem já é produtor, trabalha em usina, que nunca viu um plantio onde foi investido o máximo e secou e não produziu muito abaixo daquilo que esperava. E outros onde o plantio não foi tão bom assim, não houve tanto investimento, mas teve uma condição ambiental que favoreceu e acabou até produzindo mais do que se esperava. Isso não acontece só na cana, né? Acontece em várias culturas, claro, com determinados limites. Mas a condição climática, ela limita esse manejo agronômico e essas expectativas. De tal forma que o manejo agronômico devolve essa expectativa, devolve, né, essa responsabilidade para essas expectativas, alimentando se elas vão ser maiores ou menores. E essa, por sua vez, afeta até o próprio contexto. Se eu tenho mais oferta do que eu esperava, eu posso afetar o próprio contexto. Se eu tenho menos oferta do que eu esperava, né, vou afetar. E falando de expectativas, 21, 22 começou com uma expectativa pesada, né, com uma responsabilidade pesada, vamos dizer assim. Afinal, 2021, apesar de tudo, fechou com 605 milhões de toneladas, uma moagem aumentada, TCH aumentado, qualidade, aqui representada pela TR, aumentado, como vocês viram que o Ciro mostrou. Nós tivemos aí, pensando numa evolução dos últimos anos, uma escalada da questão do ATR, né, foi um salto gigantesco. Salto esse que a gente só teve valor próximo em 2007, que já é o valor do ATR produto, da única, né? Aqui realmente é o que foi produzido. E é importante a gente mostrar o Ciro mostrar o ATR de laboratório e o produto para mostrar como a eficiência industrial afeta. Quando eu entrego uma qualidade mais alta, eu faço com que a fábrica recupere mais açúcar. E o ATR produto sobe de escola do ATR de laboratório, porque a eficiência industrial se torna maior. E o TCH, que todo mundo fala, preza e fala do tal dos três dígitos, na média do Centro-Sul está aqui. E o pior, gente, não é que, claro, que você é ingênuo o suficiente para falar que TCH não é importante, mas a gente produz açúcar. Então, especialmente para usinas, às vezes um fornecedor, dependendo da forma de pagamento que ele tem, até pode se falar alguma coisa de TCH mais importante que o ATR. Agora, para uma usina, não, né? E infelizmente as agrícolas estão sendo aí, são avaliadas em função muitas vezes nem do ATR produto, porque aí sim seria legal, né? Mas e ganharia parte do benefício que ele dá à eficiência industrial. Paralelo a isso, o que tem acontecido, então? Uma recuperação interna, é claro que aos trancos e barrancos, né, a gente vive aí uma instabilidade política muito grande, que parece que nunca vai ter fim. Porém, preços em alta, o mercado interno, aliás, o mercado como um todo tendendo a aumentar esse consumo, né, apesar aí de possibilidades de variações, tem a questão da terceira onda, enfim. Mas a gente tem que ser otimista, né? E pensando também nessa possibilidade de se tornar um mercado global, algo que a gente alimenta há tantos anos, a questão do etanol, né, de talvez virar um exportador de etanol, claro que no momento a gente não pode falar isso, mas a questão dos CBIOS, que aí sim seria uma moeda, né, a nossa criptomoeda, agromoeda, com a qual, né, a gente talvez entrasse nesse mercado global, não só com açúcar. E aí vem a questão, apesar da seca que aconteceu no ano passado, e que já falo para vocês, não foi só ela a responsável por essa qualidade elevada que nós tivemos. O que teve de diferente?
que nós vimos foi o uso da qualidade em todas as operações agrícolas. Melhorou muita coisa. A gente chegou a falar no ano passado de melhorias de investimento. Na verdade, não é que aumentou só o investimento. Muitas vezes a unidade tinha, né, um aporte e nunca faltou dinheiro. Mas existia uma outra filosofia durante, pelo menos, após 2010, principalmente, perdurando aí até 2016, 2017, de que a gente tinha que olhar unicamente para o custo e reduzir custo. E muitas vezes esquecendo que isso pode atrapalhar até a produtividade e ser contraproducente. No fim, a gente começa, né, a derrubar a produtividade por um corte excessivo. E quando a gente pensa no manejo agronômico, no fator manejo agronômico, né, isso vem à mente, né? Primeiro a gente já pensa nas recomendações. Quanto que vai usar de calcário, gesso, adubo, enfim. Mas é muito mais que isso. Recomendação, manejo agronômico vai envolver investimento que eu preciso para fazer essas recomendações agronômicas. Investimentos que às vezes acontecem antes de eu entrar numa determinada unidade, às vezes não foi feito por mim, eu vou ter que tocar o carro já andando, não fui eu nem que construí. Das boas práticas com que foram feitas esse manejo agrícola, né, essas operações, com que foi usado esse investimento, o planejamento de médio e longo prazo, que infelizmente não é muito forte, né, de nós todos brasileiros, mas enfim, a gente vê unidades que se destacam, tem isso daqui como uma premissa. As coisas têm que se manter. Não adianta eu fazer o resultado desse ano e me quebrar para um dos próximos 2, 3. E decisões críticas que todos vão ter que tomar. Mesmo aquele que tiver mais bem planejado. Todos vão ter que tomar uma decisão crítica, por exemplo, esse ano. É claro que aquele que tiver mais bem organizado, mais bem planejado, mais bem estruturado, vai responder de uma forma a essa criticidade. Então, gente, a gente está num novo contexto. A gente saiu de um contexto onde a gente tinha um foco exclusivo em reduzir custos. Doa quem doer, e hoje é onde a gente tem que controlar o custo, mas a gente não pode penalizar a produtividade, porque senão a gente vai acabar elevando o próprio custo, né, por unidade produzida. E quais são os impactos, né, desse manejo agronômico que mudou para 2021? Ele vem mudando, né, desde 2017, 2018, que a qualidade dos plantios vem melhorando, né, a meiose foi muito importante nesse processo, a qualidade da colheita vem melhorando há bastante tempo. Enfim, só que o problema é que a cana demora para apresentar esse resultado. Quando a gente fala de idade média, a gente tem que pensar não só no valor que aparece lá, mas como que ele é composto. Eu costumo brincar que tem canaviais de 8 ou 80, porque a gente tem lá, né, uma distribuição de N cortes. Eu posso ter o mesmo valor de idade média com diferentes composições. E isso vai me resultar numa diferente produtividade, no mesmo ano agrícola. Tá? Por conta de como eu combino esses fatores, né? Esses diferentes estágios e áreas. Em termos de plantio, nós podemos separar esse manejo agronômico em 3 fases aqui, perdão, né? O plantio, trato soca e a colheita. Em termos de plantio, 2020 continua com bons tratos, até podemos dizer que melhoraram do ponto de vista aí de preparo, de solo, né? As premissas, o investimento, os cuidados, uso maior de insumos de mais tecnologia. Temos uma manutenção ou leve aumento da área de 18 meses, talvez um aumento maior no share, na participação de 18 meses. Por quê? Porque a área de 12 meses no ano passado, especialmente a cana de inverno, ela sofreu o baque maior do Covid, porque era ela que estava na linha. Né? E foi onde houve um certo corte, aí, uma redução do plantio. Em 2021, o que a gente projeta? Bom, a área de plantio vai aumentar. Não é que seja algo estrondoso, mas vai aumentar. A adoção de meiose vai aumentar, mesmo que ela já esteja atingindo aí níveis, quase chegando num limite, mas ela ainda tem espaço para aumentar e aumentou. A área de muda, porque a área de plantio aumentou, é claro que ela vai aumentar. A área de, mas tem um outro fator também importante que a gente vai citar à frente. A área de produção vai cair, afinal, se eu planto mais, se eu uso mais muda, sobra menos área total para produção. E a idade média tende a aumentar. No trato soca, é aquela variação que eu falei do 8 ao 80, hoje a gente vive mais para o 80 do que para o 8. Vocês vão ver que inchou o nosso segundo corte comparado aos outros anos, porque a gente teve um plantio grande em 2019. Um maior investimento em insumos, da mesma forma que no plantio, a gente percebe que no ano passado, até uma boa parte da safra, as soqueiras de cortes intermediários estavam com desempenho bem melhor do que nos outros anos. Melhores práticas agrícolas em termos de momento capricho, o momento que a gente faz as práticas, né?
Porém, houve sim uma queda de eficiência pela condição ambiental. Uma seca muito grande, incêndios, inclusive fazendo com que tivesse que refazer os tratos culturais em algumas áreas. Somentou repasse, tanto em 2020 como em 2021. Dificuldade em 2020 e em 2021 para fazer controle de pragas e doenças. Muitas vezes você tinha condição ótima para aplicação, porém não tinha praga. A hora que você tinha praga, já não tinha condição ótima para aplicação. Dificuldades para fazer uso do complemento nutricional, que tem crescido muito no setor, e esse ano acho que explodiu por conta, né, desse forte impacto ambiental que nós tivemos. Você tinha condição de aplicar, aplicava, o canavial estava, tinha uma chuva, o canavial estava hidratado, aplicava. Na sequência, você esperava que teria chuva, estava no verão, e aí não tinha chuva. E o canavial continuou atrasado. E pensando em colheita, 2020, o manejo do terceiro eixo se consolida. Nós vamos ver que no centro-sul isso já é visível, reduz demais a idade média dos primeiros meses e aumenta muito para o final, isso já perceptível em dados médios do centro-sul. A extensão da seca promoveu, né, no ano passado, uma morte súbita da safra, então terminou um pouco mais cedo, e isso, de certa forma, ajudaria que você tivesse canaviais com mais tempo para serem colhidos. O problema é que mais tempo com água seria bom, né? E o efeito março ele diminui, porque processa menos em março. Se processa menos em março, rouba menos de 21, 22, então ajuda até a amenizar um pouco a questão da produção, da área de produção, né, e da própria produção. E pensando em 21, há um atraso no início da safra, variável, claro, nunca é, sempre tem unidades assim, que tem uma postura diferente, mas há uma tendência de atraso. O ritmo inicial de moagem é mais lento, mesmo naqueles que iniciaram. E apesar do ritmo inicial mais lento, a safra vai acelerar rápido. Por quê? Porque a tendência é que o clima já está seco, né, nesse nosso outono, e a tendência é que, seguindo uma normalidade, ele seja seco. Se chovesse muito à frente, é que seria estranho, né? Principalmente nesse período de junho até agosto. E para falar do fator clima, dessa vez a gente pode dizer que a gente teve um clima para reclamar. Foram muitas vezes onde a gente teve o desafio de falar sobre o clima influenciando a safra, porque a safra tinha quebrado, e nós procurávamos lá onde que era o problema. Esse ano não precisa nem procurar, ele bate na porta e traz a turma toda. Vocês vão ver que a situação é muito drástica. E separando o clima no centro-sul brasileiro, é claro que há algumas pequenas variações, mas a gente pode separar em dois momentos. Um momento de pré-safra ou de formação do canavial, que vai do plantio ou da colheita até o início da próxima safra, que eu exemplifiquei, olha, como se fosse de abril de 20 até março de 21, para formar a safra de 22, onde eu tenho um período de abril a setembro, onde há redução gradual e depois se torna muito drástica a disponibilidade hídrica, temperatura cai, depois sobe, a hora que a gente chega lá perto de setembro, agosto, setembro, tem seca, tem geada, tem incêndio, mas é nesse momento onde se desenvolvem os canaviais. Ação, perfilhamento inicial e o desenvolvimento inicial também. Qualquer fator negativo em termos de clima que afeta o percentual de falhas, a irregularidade da brotação, né, e vai determinar o potencial e o grau de desenvolvimento dos canaviais, com que os canaviais vão chegar nesse período aqui, que seria o período nobre. Ou seja, quanto mais chove aqui, quanto melhor a condição ambiental nesse primeiro período, mais bem preparado esse canavial chega para aproveitar o momento nobre, que é de outubro a março, onde eu tenho alta disponibilidade hídrica, alta disponibilidade de temperatura, radiação, pode haver veranicos, ondas de calor, às vezes a nebulosidade atrapalha. Quantos anos nós falamos, a nebulosidade que atrapalhou aquele mês? Chega a parecer supérfluo nesse ano. Maior percentual de desenvolvimento vegetativo, né, que acontece nesse período, também vai influenciar a ocorrência de florescimento e confirma ou não, né, esse potencial que eu comentei aqui de abril e setembro. E depois nós temos o outro momento, que seria a safra, durante a safra. Nós temos um primeiro momento aqui, né, eu separei de abril a dezembro, que é onde ocorre 95% da safra, abril a maio seria um período onde a gente já tem uma questão hídrica, na média, boa. Há um crescimento residual, vamos dizer assim, esse crescimento é importante quando a gente tem um canavial atrasado, mas eu preciso de água. Nem sempre, todo abril e maio tem água. O ano passado não teve, esse ano até agora nada.
vai influenciar o ritmo de colheita e a qualidade inicial. Por quê? Porque era o start da safra. Junho a setembro é onde a gente tem o período crítico. Nós vamos ter lá uma intensificação, uma seca grande, intensificação da qualidade, né? E no auge dessa qualidade, uma desidratação, perda de TCH, isso pode evoluir para isoporização, né? Que é a morte dos tecidos, e que vão ser intensificados, inclusive, se florescer. E outubro, novembro, se retornam as chuvas, né? As duas safras que a gente não tem um retorno tranquilo em outubro, novembro, a gente tem uma reidratação dos tecidos, não consegue influenciar drasticamente o TCH, mas inverte sacarose e é importante para reduzir a qualidade sem ficar tempo. Então, o balanço hídrico ele vai influenciar muito mais sobre o crescimento, vai influenciar as operações, enfim, né? Determinar o ritmo da colheita e tudo que vai acontecer. Agora, vamos olhar para a precipitação acumulada nesse primeiro momento que eu falei, que é a formação da safra, comparando com 20 e 21. No Centro-Sul, a média foi de 882 em 20 e 22 contra 1.336 em 20 e 21. Ou seja, é muita coisa, 450 milímetros fazem falta, até porque, né, a distribuição foi muito irregular. Mesma região, mesma fazenda com distribuição completamente diferente, né, muito diferente, perdão, em termos de distribuição espacial. E quando a gente olha por região, vocês vão ver que praticamente todas as regiões, aliás, todas as regiões tiveram menos chuva do que uma média. Algumas tiveram, comparado à safra passada, muito menos, a maioria delas, né? Vocês vão ver aqui, tiveram menos do que a safra passada. Alguns tiveram mais, mas por quê? Porque a safra passada teve muito pouco, como foi no Mato Grosso do Sul, no Mato Grosso e no Paraná. E mesmo assim, tem variações dentro dessas regiões. Tá? Não quer dizer que está bom. E a CIS aqui também, que teve um cenário abaixo mas, do que a safra passada, mas acima, foi a campeã aqui de todas as que nós avaliamos. Isso é uma média, gente. Dentro disso, tem gente que está acima e tem gente que está abaixo. O problema é que quanto mais baixa a média, mais gente está para baixo. Se a gente pudesse fazer aí um levantamento, nós chegamos a fazer um levantamento e 80% das unidades do Centro-Sul estavam abaixo de 1.000 milímetros acumulado, tá? Em 90% e 100% delas abaixo da média histórica, quase 100% delas abaixo da média histórica. Quanto um comparativo agora em relação à safra passada, então são menos 450 milímetros, quanto ao histórico, quase a mesma coisa, tá? Uma variação aí similar. E praticamente todas as unidades em relação ao histórico, todas as regiões, perdão, né, em relação ao histórico, estão abaixo tem desempenho inferior em 21, 22 na sua formação. Isso dá um percentual aí de menos 34% de chuva. É muita coisa, né, para se acontecer num ano uma safra só, em tantas regiões diferentes. Se a gente pensar nessa precipitação por época de plantio, versus o histórico e versus 20, 21, né, 21, 22 versus essas duas condições, vocês vão ver que praticamente todos os momentos foram penalizados. Mais ou menos, mas foram. As canas que foram plantadas e colhidas no começo da safra foram as que mais sofreram com falta de chuva. Por quê? Porque elas tiveram água no início do desenvolvimento e depois só foram voltar a ver água lá para outubro, novembro. Os locais onde houve uma chuva em agosto, posso citar aqui Mato Grosso do Sul, partes do sul de São Paulo, partes do Paraná, Mato Grosso do Sul, enfim, tiveram um desenvolvimento melhor e isso tem auxiliado em alguns números, né, que a gente vê hoje. Mas a maior parte do Centro-Sul não teve essa realidade. Essas canas colhidas mais cedo, de 18, 15 meses, ou socas precoces, sofreram muito com a seca, à frente porque elas já tinham estruturas vegetativas desenvolvidas. Então, elas não sofreram para rebrotar ou para brotação inicial, mas sofreram penalização no estande já formado. Quem brotou no meio de safra, vamos dizer assim, plantio de inverno, soca, as socas médias, sofreu para brotar. Aumentou falha de estande, falha de soqueira, falha de plantio, né? Ocorreu junto com incêndios. Então, assim, foi um cenário drástico para a brotação inicial e depois para o desenvolvimento também inicial. Salvou um pouco nessa,
canavés colhidos mais tardiamente, mas que foram reduzidos porque a safra terminou mais cedo. E também eles são os canavés mais velhos e a menor fração da safra. Isso trouxe, então, consequências, né, dessa redução da precipitação, que eu já comentei, falhas, danos, áreas sendo levadas ao zero por conta de incêndio, redução no perfilhamento, aborto de perfilhos, né, uma reação normal da planta diante do estresse. Isso tudo trouxe um atraso no desenvolvimento vegetativo. E a gente pode explicar como sendo, olha, eu tinha aqui uma projeção, isso aqui é uma simulação, uma projeção de um modelo, tinha uma projeção climática que falava que era isso aqui, ela era isenta da ação da água, só entrava a temperatura, a radiação solar, enfim, né, outras variáveis que não a água. E quando eu coloco a água, ela vem aqui para baixo. Comparando com 21, 22, o mesmo modelo, olha, é uma variação muito grande. E essa área aqui no fundo é a chuva acumulada no período. Quase que copia, né, a diferença entre as duas. E aí esse atraso, né, vai levar a um problema que a gente chama de alta relação palmito-polvo. Né? O que seria isso? Eu tenho muito palmito, ou seja, eu tenho muita cana para crescer ainda, comparado àquilo que já foi formado. E isso tem alguns efeitos na safra. O primeiro dele é óbvio, todo mundo está pensando e falando, é a questão da produtividade em toneladas por hectare. A cana atrasada significa que ela ainda está em formação, né? Ela precisa de tempo. De tempo com qualidade, né? Essa qualidade é água. Então, essa formação depende do clima que está se tornando cada vez mais limitado. A gente já viu safras com reação, mas onde houve muita chuva no final do verão ou no verão e durante o outono e até no inverno. Mas essa chuva precisa acontecer e assim, nós estamos entrando num período que daqui a pouco a redução de temperatura. Né? Então, assim, o potencial de produção de biomassa também vai naturalmente diminuir. Mas essa chuva também é importante por um outro fator, de segurar a hidratação de tecido. São dois efeitos. Então, a produtividade é a primeira a ser afetada. A segunda é a qualidade da matéria-prima. Por quê? Se eu tenho menos entrenós, eu tenho mais entrenós imaturos. Por isso que a relação palmito-cana maior mostra que eu tenho mais palmito, mais entrenós maturos perto daqueles maturos. Aqui eu coloquei três situações, três canas diferentes, vamos dizer assim. Uma com 4, 5 entrenós, outra com 7, 8 e outra com 14. E aqui o acúmulo de sacarose, a distribuição dos açúcares. Vejam, quanto mais entrenós eu tenho, mais entrenós mais velhos e que estão acumulando sacarose, já estão acumulando sacarose, eu tenho. Então, quando eu tenho uma relação palmito menor, eu tenho uma cana mais propícia a maturar. Diminui as minhas impurezas meridionais. Por quê? Porque se eu tenho mais folhas verdes, mais tecidos ligados a folhas verdes, eu vou levar mais impureza vegetal. E tudo isso aumenta o desafio do maturador. Vamos falar, pô, mas pera lá, já tem unidade apresentando valor alto. Sim, porque nada no mundo resiste à seca. Por mais que essa cana possa estar muito atrasada e fora de um padrão ideal para a maturação, se eu não tiver chuvas nesse período que nós estamos vivendo agora, nós não estamos tendo essa chuva de condição adequada, ela vai começar a maturar. E a gente já viu algo parecido em outras safras, né? Quando isso aconteceu. Então, essas chuvas de agora são importantíssimas para ditar como que vai ser esse impacto no TCH e no ATR. Aqui eu separei algumas safras e comparando com 2020, seriam três safras de recuperação. Onde choveu, né, no tanto fevereiro, março, e depois no outono e em 2015, no inverno e muito na primavera. Vejam que em 2015 choveu tanto na primavera que manteve. A produção até começou melhor, acabou quase que melhor do que começou. Em 2017, 18, não choveu tanto na primavera, mas choveu aqui em maio e junho. Então, o TCH reagiu. E a qualidade, é claro, né? Ela apresentou um começo menor. Demorou para ela aumentar. Né? Se comparar com 2020, nem tem o que falar. Né? Então, quando eu tenho atraso, mas eu tenho chuvas, final do verão, no outono e inverno, eu posso até ter uma qualidade inicial que patina, porque esse canavial está atrasado. Mas o TCH tende a se recuperar. E a qualidade patina, né? É um processo menos, porque está chovendo, choveu, né? E o teto desse TCH ele é um pouco mais à frente. E a queda de produtividade ela é suavizada. Agora, quando eu tenho um cenário restrição durante a safra, que eu peguei duas safras, sangue no olho, né?
Se não chove nesse período de outono e inverno, verão, outono e inverno, aqui choveu nessas duas do verão, choveu muito bem se comparar com 21 e 22, a qualidade inicial patina, começa mais baixo. Mas, como está muito seco, ela começa a subir rapidamente. Tão rapidamente que, como a desidratação dos tecidos evolui muito em agosto, setembro, outubro, ela não consegue chegar num patamar muito alto, ela começa a ser limitada, a recuperação industrial limita o processo. O TCH tem um teto mais baixo e cai mais rapidamente. E a produtividade e a qualidade, perdão, também apresenta esses efeitos. Então, quando a gente olha essas duas safras, né, uma safra de recuperação e a safra de redução, a gente vê que tem muita variação na distribuição das chuvas. Muito difícil você ter uma safra ruim na formação e ruim durante ela. 2021-22 está conseguindo essa proeza. É, não só a gente teve aqui um valor muito baixo durante a formação, mas a gente já começa o período de safra abaixo da normal e tem uma tendência de ser seco. É, aliás, são tantas tendências que estão até confundindo, mas a maioria delas apontando para um outono seco. E mesmo que nós dissessemos, olha, vai chover mais no outono, isso não necessariamente significa muita coisa, já que não é um período de muita chuva no centro-sul. Como se fosse uma exceção muito grande. É, enfim, vejam aqui, né, comparando com as duas safras problemas, 2011, 2014 e 2015, vejam, as duas foram muito maiores em termos de precipitação acumulada na formação. É, e sim, tiveram um período de restrição aqui, principalmente de abril até setembro, intenso, né, que provocou uma queda de produtividade. E é o que a gente tem mostrado, né, em relação, que tem mais essa tabela mostrando, né, como que essa distribuição variou durante a safra. E 21, 22, a distribuição foi abaixo em todos os períodos que nós analisamos. Janeiro a março, que deveria ser um período, né, para tentar aumentar essa produção, a quantidade foi, média foi de 373. Vejam 2011, 2014 copia muito bem, parecido com 2021-22. Porém, teve chuva, mais chuva no período de dezembro e outubro, né? Compensando um pouco esse efeito. E uma formação melhor durante 2013. E a questão do florescimento? Bom, tal qual o clima vai ser extremamente variado. Primeiro que ele foi desfavorecido pelo grau de desenvolvimento e vigor das plantas, em alguns locais, né? Foi favorecido por temperaturas mais amenas durante parte do período do tipo. Se alguém rodar lá o NCL, vai encontrar que várias regiões tiveram potencial para florescer. Porém, ele só vê temperatura, ele não vê chuva. E não vai ver chuva com o grau de variabilidade que nós temos esse ano. Então, isso foi tão grave que teve dificuldade, inclusive, para fazer inibição. O uso do inibidor foi complicado. A planta estava pequena, não chovia, né? Tudo colaborando para você não conseguir fazer um bom uso da ferramenta. Mas ele vai ser suficiente para florescimento de variedades muito floríferas, variedades medianas e variedades um pouco menos floríferas podem florescer por conta dessa variabilidade, mas não vai ser algo de centro-sul. Não dá para falar que 21, 22, florescimento é um problema de centro-sul. A mensagem clara é essa. Porém, talvez vocês vejam flor no campo e falem, olha, não, aquele cara falou que não ia florescer. Cuidado para não ser uma 6928, que floresce muito fácil e que vai ficar mais tempo no campo nessa safra. Pela sua área, ela já tem ficado e também por esse atraso inicial. E embora o florescimento possa não ser um problema tão grande assim, né, vai ter problemas pontuais, alguns cacos, enfim, a isoporização, a desidratação excessiva tende a ser muito grave. Se eu tenho um canavial hidratado e muito pequeno, né, ele vai, e de repente eu coloco no período seco, ele vai desidratar muito rápido. E a isoporização pode aparecer muito rapidamente, desde já do começo de safra. Então, cenários estratégicos, né, para esse início de 21, 22. O outono seco, eu já falei bastante de 2020, né, chovendo molhado aqui. O verão 2021 não foi tão bom assim, muita dificuldade para fazer as práticas, não choveu, quem esperava, enfim. O pré-safra acumula esse atraso, a gente tem um estímulo para esse vegetativo que está sendo gradativamente, em alguns casos, rapidamente perdido por conta dessa seca.
teve esse questionamento de redução de uso de maturadores, mas é algo que, assim, se a gente não tiver nem qualidade no começo, é aí que nós estamos errados mesmo em termos, né, de produção nesse ano. Um início de safra, onde a gente deve ter uma variação muito grande desse vigor vegetativo, um TCH e ATR tende a ser abaixo do esperado, se a gente comparar o mesmo período de abril com a mesma moagem, né, a gente não pode pegar o final de abril e comparar com o abril inteiro do ano passado, né? As áreas estão sendo escolhidas muito bem, já que esse ritmo inicial é lento. Os cenários de safra. Bom, se não chove no outono, a gente sabe que vai ser um cenário mais drástico possível, né? É, aliás, uma chuva no outono agora, até a sua própria, como atado o acúmulo de seca que a gente tem até agora, até o seu benefício fica difícil de acreditar, né? É, a gente tem que pensar também na possibilidade de geadas, incêndios, enfim, e o retorno das chuvas. O retorno da chuva mais cedo lá em setembro, algo que não acontece aí há duas safras, mudaria a dinâmica. É, canavial pode permanecer um pouco mais de tempo no campo, se a gente começa mais tarde? Sim. Aumentando impacto por isoporização, florescimento? Verdade. Mas tem, né, impactos aí dessa questão do clima. A moagem, ela tem que ser uma moagem que começa lenta, então, mas que vai acelerar muito rápido por conta do clima seco. Muito parecido com o que aconteceu em 2011 e 14. Ela começa mais lento, mas acelera muito rápido. É, isso tem um impacto. Há uma, quando a gente atrasa a safra, esse atraso no início de março, de abril, perdão, ele tem uma ideia por trás dele, né? Quem sabe dá mais tempo esse canavial se desenvolver vegetativamente, isso quando tem água. E se não tiver, eu acumulo essa moagem num período onde eu tenho uma qualidade melhor. Se a gente olhar aqui, todas as safras onde houve recuperação, isso aconteceu, né? 17, 18, 18, 19, enfim. Só que precisa chover, como eu disse. Sem chover, a safra acelera ainda mais e vai terminar cedo. Outra premissa, a questão da área. Então, aqui, ó, área de plantio aumentando 8%, consumo de muda aumentando 16%. A razão de multiplicação vai cair, por quê? Efeito da seca. Mesmo tendo aumentado a meiose, tem muitos casos que a meiose não deu. Tem muitas áreas de plantio sem meiose que estão utilizando, em termos de área, uma área muito maior, né? Embora o consumo de muda seja parecido. Ah, estou usando 12, 13 toneladas. Tá, mas seu canavial está produzindo 20% a menos. 15% a menos, enfim. A área total cai levemente. Porque o efeito da competição com grãos não vai se manifestar nessa safra ainda, como o Ciro comentou. A meiose ainda ajuda, né? Segurando um pouco essa questão do consumo de muda. Houve redução do efeito de março, então roubou menos cana de 21 e 22. E vai haver o efeito de março de 21, roubando cana de 22, né? Então, o cenário está seco, muito provavelmente vai ter um roubinho em março, talvez seja até maior do que a gente espera. Né? A idade média, ela vai avançar, pode chegar aí até 3,64, 3,63, enfim, é o que a gente está trabalhando. A participação da cana-planta vai cair, porque aumenta o plantio, vai consumir parte dessa cana-planta, a produtividade também vai cair. E a participação de segundo corte aumenta, porque teve um plantio muito grande em 2019. Finalizando, gente, nós fizemos uma composição aqui do TCH, de todos esses fatores, em termos de modelo histórico nosso, que ficou difícil de copiar, porque igual a esse nunca teve, avaliações que nós fizemos no campo, que estamos acumulando desde o ano passado, né? Tivemos um momento forte em dezembro, janeiro, fevereiro e março, e o modelo climático. E o que, que a gente vê? Moagem, então, começa lenta, mas vai acelerar rapidamente. Porque a cana vai render muito pouco. E muitos dias trabalhados, porque está seco. Qualidade começa ruim, porém ela melhora muito rápido por conta da desidratação. Isso não necessariamente é bom, porque é um sinal de que o TCH vai cair mais rápido ainda. Então ele vai ter um auge mais cedo do que ano passado, um creio que vai chegar até julho, e mais baixo. E depois vai seguir aquela queda livre, também impacta um pouco, né, da questão da idade média, que está se concentrando canaviais mais velhos no meio para o final de safra. A desidratação excessiva e o retorno das chuvas podem provocar uma redução da qualidade do meio para frente. A desidratação não tem o que a gente fazer, só se a gente colher mais rápido. Retorno das chuvas a gente pode tentar trabalhar com maturador. Então, um ponto de atenção. E tudo isso
levando a um cenário de 8 a 10% de quebra no Centro-Sul, pensando, né, em TCH, num cenário médio de seca à frente. Ou seja, se essa seca for mais intensa do que nós estamos pensando, pode chegar a um cenário ainda maior dessa queda. Gente, muito obrigado pela atenção. Era essa a minha mensagem. Devolvo a bola para o senhor Caio com um atraso e peço desculpa a vocês por isso. Um abraço. Pois bem, obrigado, Nilceu, obrigado, Ciro. Há perguntas depois para vocês dois. Fiquem olhando aí no Q&A, enfim, para algumas respostas que vocês podem fazer. Pois bem, continuando a nossa apresentação, nós queríamos aproveitar tudo aquilo que foi apresentado pelo Nilceu para justamente compartilhar com vocês qual é a visão, digamos, vocês estão vendo? Estão vendo, né? Só um minutinho. Pois bem, tá aí. Eu gostaria, de primeiro lugar, comentar com vocês algo que é macro, mas que é muito importante para essa discussão que o Nilceu e o Ciro colocaram, meu início de discussão, sobre o Brasil, retomada de crescimento, sobre o setor canavieiro, a retomada que foi colocada e a questão do tropeço desse ano, que eu chamo de tropeço climático. Mas o Brasil, de alguma forma, vem há 40 anos... andando de lado do ponto de vista de PIB, realmente andando de lado, com crescimento menor do que a média mundial. 20 anos que a gente discute a mesma coisa e as ações não acontecem. 2 décadas perdidas nesse período que eu falei com vocês. O Lava Jato, que era, digamos, uma esperança de uma mudança, perdido. E agora, ultimamente, graças ao Supremo Tribunal, até ficha suja vira ficha limpa. De qualquer modo, o esquema que eu quis colocar para vocês é que, se nós olharmos o cenário político como está, o quadro fiscal, as reformas, elas serão essenciais para equilibrar esse balanço, né? Claro que a política monetária precisa ver para que lado ela cai, e a pandemia, como vai se processar, para a gente buscar esse equilíbrio. Então, nós vivemos realmente um desequilíbrio muito importante. Esse fato acontece justamente na boca de uma safra que, por tudo que nós falamos aqui, mostra-se em relação a 21-22, em relação a 2021, diferente. A gente deve ter, enquanto tivemos uma produtividade de 77,8 toneladas de cana na 2021, devemos ter entre 70,5 a 71,6 toneladas de cana por hectare no modelo que discutimos aqui. O 144,9, que é a TR calculado, deverá ficar em 139,5. Enquanto que os cortes crescem, o canavial mais velho, as 11,3 toneladas de ATR por hectare, sempre falando em calculado, se tornariam entre 9,8 a 10 toneladas, uma quebra global, total, de 11,5% a 13%. Claro que o que fica claro nessa discussão toda nossa, quem trabalha com risco climático, como nós trabalhamos o ano todo, e o manejo de canavial, o uso de tecnologia, é de fato o único efetivo seguro que nós temos para uma oferta mais estável. Pois bem, apresentando o resultado final do nosso balanço, é que acreditamos que a safra canavieira 21-22 deverá ficar entre 540 e 553 milhões de toneladas de cana, com aquelas quebras de produtividade que eu falei. Portanto, uma banda relativamente pequena, a gente está mais firme nesse posicionamento pela incrível
digamos assim, dificuldade de clima que tivemos. A redução de ATR deve ficar em 3,7%, 139%, de tal forma que teríamos, em termos de produção de ATR total, de 75,3 a 77,1 milhões de toneladas, comparáveis aos 87,6 milhões de toneladas de ATR da safra passada. Ou seja, estaremos produzindo entre 10,5 a 12,3 milhões de toneladas de ATR a menos do que o ano passado. Isso levaria para um mix de 46%, repetindo grosso modo o que nós tivemos esse ano, para uma produção em açúcar de 33,1 a 33,8 milhões de toneladas de açúcar contra 38,5 milhões de toneladas. É muita coisa. A gente vai ter uma redução de 4,7 a 5,4 milhões de toneladas de açúcar. Em etanol, produzir só de cana 24 a 24,5, vejam como vai ser importante a oferta dos 3,5 bilhões de litros do milho esse ano, né? Então, em cana, nós vamos ficar com uma produção ao redor de 6 bilhões de litros de etanol, a menos que a safra passada. Essa visão de safra, ela digamos, é importante para que a gente pense no momento do qual a variável da demanda obviamente sofrerá com essa segunda onda que a gente está vivendo. Não sabemos o que acontece com eventual uma terceira onda, como já começou a vir em alguns países. Isso tudo é muito importante para a gente olhar e pensar na safra que vem. Esse balanço todo foi feito, a gente estourou o tempo. Eu queria passar esse posicionamento para o Paulo Rodrigues, que estará coordenando esse painel e debatendo conosco o que a gente falou. Então, Paulo, sua vez, por favor. Bom, boa tarde, Caio, boa tarde a todos. Primeiro, muito obrigado pelo convite, pela confiança, obrigado pela presença de todos. Bom, confesso que eu estou aqui igual caminhão que caiu do cachorro de mudança, viu, Caio? Foi tanta pancada que levou nesses últimos 20 minutos, meia hora aí, que está difícil até de engatar uma direção, né? E eu estava lembrando de uma situação aqui que é o seguinte: toda vez que chove pouco, dá aquele chuvisqueiro, você sempre acha que no vizinho choveu mais, só que ele também acha que em você choveu mais, não choveu em lugar nenhum, né? É mais ou menos o que nós estamos vivendo. E eu acho que pior ainda do que esse ano que foi terrível para todo mundo, a gente tem algumas regiões que vêm de 3 anos ruins em termos de chuva. Essa região aqui de Ribeirão Preto, do lado de Jabuticabal que a gente está, são 3 anos cuja média não dá 1000 milímetros, né, Marinho? Muito ruim aí em alguns pontos e, portanto, que vem acumulando fator negativo em termos de sequela, falhas, pragas e assim por diante. Portanto, é pior ainda do que a gente viu só esse ano, que foi bastante negativo e pior do que todos os últimos anos, né? Bom, para a gente não ficar muito mais se alongando aqui e até pelo adiantado da hora, vamos fazer um giro de conversa para todo mundo, Caio, depois a gente volta com você para fazer um fechamento. E a ideia é o seguinte: primeiro, queria ouvir de vocês se vocês concordam com essa visão e se ela bate com o número de vocês, como é que está a perspectiva de quebra, como é que está a visão da safra, atraso de moagem e tudo mais. Mas já considerações em relação a plantio. Estou pensando já na safra do ano que vem, né? Muita gente não vai terminar plantio, muita meiose não deu multiplicação, está gastando mais mundo do que imaginava, tem impacto nessa e na próxima safra. Isso eu diria que seria a visão negativa dessa conversa. E a segunda, para a gente não ficar só numa visão negativa, todos nós estamos trabalhando fortemente para enfrentar essa situação. O que é que vocês estão fazendo? Quais são as perspectivas, quais são as atitudes que vocês estão fazendo primordialmente para enfrentar esse momento terrível que vai ter efeitos não só nessa safra, mas seguramente na safra do ano que vem, pelo menos. Então, para não perder mais tempo, Cássio, vou seguir em ordem alfabética, a palavra está com você, por favor. Obrigado, Paulo.
Obrigado, Caio, ao Canaplan, por mais esse convite de participar desse evento. Olha, tudo que foi que nós vimos, tudo que foi ouvido e visto aqui agora, a gente concorda sim, tá? Mas aí tem aquele detalhe que foi citado, que embora nós vimos muito as médias, essas médias ainda sofrem muita variação em função de região e micro-região, né? E eu acho que, falando aqui do sul do estado de São Paulo, né, mais o sudoeste do estado de São Paulo, a gente está numa situação que eu nunca vi. Eu não sou tão novo em cana, mas eu nunca vi uma situação tão ruim assim em relação ao clima. Desde setembro do ano passado, nós estamos em déficit hídrico, com exceção de janeiro desse ano, que deu superávit, né? E então, as canas, elas tentaram sair. Em novembro, a gente tinha uma perspectiva muito interessante para essa safra, com um potencial de crescimento ainda em relação à safra passada. Em final de fevereiro, início de março, nós fizemos a nossa estimativa, quebrando aquela expectativa de novembro do ano passado, mas mesmo assim ainda sendo um pouquinho superior ao ano passado. Mas depois desse fevereiro, que nós tivemos aqui apenas 30 milímetros de chuva, e depois desse março, com apenas 80 milímetros de chuva, e que, de uma maneira que eu nunca vi antes também, sendo paralisado o plantio de cana de 18 meses, em 20 de março, nós plantamos 60% da nossa área, tem 40% a ser plantado. Então, com tudo isso, eu acredito que nessa micro-região nossa aqui, a quebra deve ser até um pouco maior do que a média estipulada aí, ou prevista para o Centro-Sul. Nós iniciamos a safra agora dia 5 de abril, justamente porque a nossa expectativa era ter uma safra um pouco maior que o ano passado, então aproveitar um pouco mais o tempo, e a gente está com uma quebra já de 10% daquilo que nós estimamos em início de março, como a gente chama de estimativa oficial. É pouca área ainda, são 1.300 hectares escolhidos só, mas é uma quebra já significativa e, como o Nilceu mostrou, o peso maior está em cima das canas plantas. Percentualmente, né, elas estão quebrando mais do que as soqueiras de segundo corte, que está na precoce, que nós estamos colhendo também. Posto isso, né, vamos dizer assim, a gente concorda com a visão e no nosso cenário aqui, um pouquinho mais crítica ainda em relação à safra. Em relação à qualidade da matéria-prima, por enquanto nós estamos muito acima do que era esperado, né, para a época. Nós estamos, assim, hoje, nós estamos beirando 140 quilos de ATR no dia, não no acumulado do mês, mas beirando 140 quilos de ATR no dia. Mas isso, como foi dito aí, se a chuva demorar a vir, essa seca excessiva, ela pode se transformar num decréscimo, né, da qualidade da matéria-prima, com excesso de xoxamento, a fibra muito alta, extração complicada na indústria, né? Então, tudo isso são problemas que podem advir ainda em relação a uma demora de um reumedecimento do nosso solo. E que, a gente olhando assim as previsões de clima até 15 de maio que eu olhei, não tem muita perspectiva de chuva aqui para a região, a não ser coisa de 5 milímetros, que não deve acontecer, inclusive, e não refrescaria muito. Tá? Agora, independente disso, a gente vai continuar investindo no nosso trato de soca, né? Inclusive, como a gente faz as adubações, repondo aquilo que a cana tirou em relação à produção da cana, em cana planta, se der abaixo de 100, a gente vai colocar os nutrientes para 100 toneladas. Nós vamos continuar, esse ano, inclusive, estamos continuando investindo em colocação de material orgânico, esse ano já com uma produção própria de composto, que para a nossa condição é muito interessante, né? Nossos solos, nossos ambientes de produção 100% são D e E, então a gente precisa levar esse material orgânico para o solo. Então a ideia é continuar tratando o nosso canavial da maneira que ele tenha para responder quando vier, que ele nos responda quando vier as próximas chuvas. Tá? O que a gente deixou de fazer, porque é um conceito nosso em cima de todo
o desenvolvimento que a gente já trabalhou em relação a maturadores, nós seguramos a aplicação de maturadores em função da condição hídrica da cana, em função disso, a condição fisiológica da cana. Porque senão o estresse de crescimento seria ainda maior. Tá? A gente tem isso bem claro nos nossos resultados, nos nossos desenvolvimentos. Então, nós seguramos essa situação. O ano passado também nós já não fizemos as suplementações aéreas, né, com nutricional, que a gente normalmente fazia, em função da primavera muito ruim também. Então, a gente segurou bastante isso. Então, mas mesmo posto tudo isso, nosso canavial está muito melhor de falha, né? Nasceu muito bem, brotou muito bem, mas infelizmente cresceu, né? Outra dúvida que a gente tem é essa área para ser desdobrada, a rua mãe de meiose, é uma incógnita. O que que a gente vai fazer? Se vai plantar ela ou não? Porque ela está seca já em algumas fazendas até a última folha. Totalmente seca, a cana murchando. Então, é outro dilema que a gente vai ter na continuidade. Se vier uma chuva, como é que a gente vai fazer com esses 40% de área que falta para plantar ainda? Né? E a gente sabe que plantar cana de 12 meses aqui nessa região é um problema sério, né, em termos de produtividade de primeiro corte e depois continuidade do ciclo dessa lavoura. Beleza, obrigado, Cássio. Você falou um negócio interessante, Zé, a rua mãe, que seria alguma coisa nobre, né, está perdendo esse material. Esse ano a gente fez muito, a gente em grãos usa muito teste de emergência a campo para avaliar a semente, né? Esse ano todo o material, a gente descartou o material porque fez teste de brotação a campo com cana, para ver se aquela muda ia nascer ou não. Nós tivemos que mudar o material porque não ia nascer, inclusive de meiose. Né? Bem, bem crítico mesmo. Dando sequência, Edson, como é que está a situação no Paraná aí? Tava mais verdinho no mapa do Nilceu, é verdade ou a coisa está feia aí também? Está mentiroso, viu? Está tudo seco. Boa tarde a todos. Com alegria mais essa participação na reunião com todos vocês. Ser convidado aí pelo Caio, muito obrigado. E a todos que participam também. O Paraná, como você falou aí, né? A gente acha que está verde, mas a situação geral ela está bem crítica. Não foge do que vocês falaram aí em respeito de distribuição de chuva. O janeiro foi bom, o restante, muito pouca chuva, mal distribuída. Paramos e voltamos o plantio, demos férias para os funcionários de plantio, só para vocês terem uma ideia de como foi a situação. E a gente procurava plantar naquele período, naquela época, mais adequada possível e realmente falha mínima possível. Em termos de safra, falando a nível de Paraná, praticamente essas unidades, elas iniciaram naquele período de normal que foi ali, 20 de março a 10 de abril. É mais ou menos esse período aí que o Paraná inicia a safra. Mesmo sabendo, de uma perspectiva de uma menor quantidade de cana, iniciou-se a safra de um modo geral. A cana no Paraná, as canas plantas que estão iniciando agora, elas estão com uma produtividade até razoável. Umas unidades estão negativas, falam em 13%, outras mais 5%, outras menos 20%, outras mais 15%. Mas tudo isso são características de cada unidade, que tem cana de 20 meses, a outra não tem. Então, está um início de safra que, na média, ela deva estar já negativo. O que eu vou falar agora em termos de quantidade de cana, tudo aquilo que a gente ouviu dos técnicos do Paraná, nada oficial, mas o sentimento que este ano a cana ela deverá ter uma menor quantidade em relação à safra passada. A safra passada do Paraná ela teve em torno de 34,7 milhões de toneladas e para esse ano o sentimento de todos aí que fique numa média de menos 10%. É uma quantidade significativa para a atual situação. Em termos de início de safra, aí a qualidade ela estava boa em função da seca.
No grupo nosso aqui, as unidades já estão em média de 122 a 129 quilos de ATR acumulado. Então, é um início de safra bom, não é ruim. Mas estamos acreditando aí que a hora que começar a entrar em cana de segundo, terceiro, quarto, quinto corte, se não chover até o meio de safra, maio, junho, que no Paraná acaba sendo quase que normal, né? Era pelo menos normal, nós termos chuva durante o período de safra. Se não acontecer chuva nesse período, realmente esse número aí, ele tende a aumentar. É lógico que tem unidade que ficará com mais e tem unidade que ficará com menos, mas negativo. Esse é o sentimento e a tendência do que nós estamos vendo a nível de Paraná. Plantio, como parou muito, começou muito, provavelmente, vamos dizer assim, no Paraná, eu acredito que tenha ficado negativo. Nós mesmo do grupo deixamos de plantar um pouco, não é muito não, mas deixamos de plantar. Para vocês terem uma ideia, hoje nós estamos plantando em áreas fértil irrigadas que seriam plantadas no mês de agosto. Então nós já estamos plantando hoje. Temos férias para o pessoal do plantio. Então a gente acabou fazendo de tudo aí que foge da normalidade, né? Em relação a essa condição drástica aí dos últimos 3 anos de um déficit hídrico aí que historicamente eu desconheço a nível do Paraná. Não está fácil, acredita-se que para a qualidade será bom, mas pela quantidade de cana no Paraná o viés será de baixo. O quadrinho azul não tá batendo não, a coisa parece que está mais feia aí. Não está não. Zé Olavo, vamos lá. Você deve estar feliz que eu sei que deu um chuvão aí faz 15 dias. Não vai enrolar a gente, hein? Vamos ver. Chuvão faz tempo que eu não vejo. Bom, boa tarde a todos. Obrigado, Caio, pelo convite. É sempre um prazer poder contribuir para o evento aí que acho que agrega muito para o setor. Bom, na situação da Tereos, né? Nós estamos localizados ali na região do norte de São Paulo, né? Também não é diferente. Setembro até maio é o menor volume nos 20 anos, tá? Nos 20 anos que eu peguei de história. Se você pegar 30, vai ser nos 30 também, eu tenho certeza. De janeiro até maio choveu 350 milímetros, a menos que a média, é muita chuva, né? Também a gente está vendo uma redução no volume de safra. Começamos praticamente semana passada as unidades, a última começou hoje, muito pouca área fechada e o ATR vem um pouco acima do que a gente estava prevendo, mas eu concordo com a apresentação aí do Nilceu e do Ciro, aí bate muito que a gente está também conversando com nossos vizinhos aí, está muito em linha, né? Agora eu acho difícil ter alguma virada em maio de chuva aí, pelo que a gente tá lendo em praticamente, acho que eu leio todas as instituições nos últimos 15 dias de chuva, IPMET, MET, é tudo meteorologia aí, nada mostra. Tem uma reunião com o Paulo Centelhas amanhã também, para todo mês a gente faz uma rodada e nada mostra algo diferente aí para uma virada, né? Uma safra aí. Eu lembro da safra 11, da 14, da 18, que foi muito difícil para nós aí. Pode ser que a 21 também, que nem fala a gente na roça, né? Fica marcada na paleta aí, né? Espero que não, mas pelos dados aí a gente vê um ano complicado. E o que nos resta, né? É cuidar do canavial. Né? A gente vê que o emprego de tecnologia, de manejo nutricional, de variedade, de manejo de safra, isso a gente consegue mitigar parte do impacto, mas o impacto está vindo muito severo, né? Desde 2017, a gente não tem um clima mais estável aí na condição climática, nossa região, né? Vem bem. E a gente tem os ambientes nossos, ali, pegar a Assis-Chateaubriand para cima, né? A parte de Olímpia, Tanabi,
Guaraci são ambientes marginais aí que sentem muito, né? A parte um pouco mais ali, colina, é que vindo para Ribeirão Preto é uma condição um pouco mais favorável, né? Então a gente sente também essa diferença, né? Então, e a nossa maior parte agrícola está nessa região mais desfavorável, né? Então, também a preocupação aí. Eu acho que, mas é, vamos arregaçar as mangas para mais uma safra, né? E nem, não tem safra fácil, né? A gente sabe. Zé, só não pode sentar e chorar, né? Porque a coisa tá desse jeito, hein? Coisa não, tá desanimadora, viu? Tem que erguer a cabeça e partir para cima, viu, Paulo? Porque sentar e chorar não vai adiantar nada. Não, não vai. Luiz Antônio, mudando um pouco a leitura dessa situação, né? A gente vem assistindo, como o Caio mostrou, uma recuperação do setor, mostrando uma direção diferente do que a gente via no passado. E, sem dúvida, a adoção de materiais, de variedades novas, é um dos principais pontos aí para a gente garantir qualidade e produtividade dos nossos canaviais. Como é que você está vendo essa situação toda e quanto isso está afetando, de uma maneira geral, na sua visão, se você concorda com a visão de quebra de safra, está afetando a velocidade dessa adoção e a forma como o setor vai continuar buscando melhoria e buscando tecnologia? Vamos lá, Paulo. Ô, Paulo, nós vamos fazer uma rodada só, né? Pelo horário aí, né? Pelo que você falou. Uma só pelo horário, ficou tarde. Vamos uma só, já incorpora tudo. Tá joia, beleza. Boa tarde a todos aí, em nome do Caio, do nosso parceiro aqui de debate. Em princípio, eu concordo com tudo que foi colocado em termos da visão. Foi uma análise bem detalhada, né? Tanto na visão climática, principalmente, mas no contexto como um todo. Eu tentei, o CTC não faz mais projeção de safra, de fato, debruçando em cima dos números e tal, mas está sempre conversando e curioso e está dando uma olhada, né? Eu estive fazendo, da mesma forma que o Nilceu fez as analogias aí com as safras passadas, eu estava dando uma olhada aqui nos alfarrábios aqui, o que a gente falou lá em 2011, né? O que falou lá em 2014. 2011, de fato, foi a safra nesse período histórico aí. Eu olhei 2007 para frente, porque 2002, 2003, a gente tinha uma amostra muito menor, mas quebrou 16% em 2011. Foi a pior quebra de um ano para outro. Lembrando que a gente veio de um 2009 muito chuvoso, uma safra boa, depois tivemos um 2010 ruim, que impactou aí na formação, que o Nilceu mostrou bem aí do canavial. E 2011 também foi ruim. Teve um verão bom, até razoável, mas a partir daí também foi ruim. Quer dizer, foi dois climas ruins em seguida, foi 16% de quebra. Quer dizer, é possível você ter uma quebra de um ano para outro 16%? É, né? Agora, claro que aí tem que tirar alguns aspectos que a gente vivia outra realidade. Primeiro, se eu pegar a produtividade média de quatro cortes, esses 16 de quebra vem para 10. Então, aí estou tirando um pouco o envelhecimento. Já, ainda é expressivo, mas já reduz. E a gente tem que lembrar que o panorama daquele ano era um panorama crítico. Depois eu vou fazer a emenda com o que você perguntou aí, Paulo, de tecnologia e de variedade, porque naquela época usava-se, o perfil varietal era diferente, o extrato de canaviais lá em 2011 era crítico. A gente veio da crise de 2008 e isso foi tendo herança por dois, três anos para frente. Quer dizer, tratou-se mal, né? A questão de mecanização, que o Ciro mostrou muito bem aí o aprendizado, a curva de aprendizado, naquela época o aprendizado era crítico, estava crescendo assustadoramente mecanização sem ter área sistematizada. Então, também a realidade é outra. A ferrugem alaranjada já tinha chegado, né? A gente tinha 32,50, tinha CTC 15, ou seja, tinha outros impactos que agregavam aí além do clima. Quer dizer, é possível sim, mas tinha outros impactos que a gente tem que lembrar isso. Bom, apesar de tudo isso, a gente não faz uma avaliação criteriosa de safra, mas a gente está sempre conversando. Recentemente, a gente fez uma enquete com o nosso pessoal de campo para ver se como é que estava a visão, fazendo três perguntas qualitativas. Como é que você está vendo aí na sua região a cana de início, de meio e final de safra, comparado com o que você via ano passado? Tá? E aí nós tivemos aí umas 30 pessoas, um pouco mais de 30 pessoas, entre o pessoal comercial, o pessoal dos polos, respondendo em todas as regiões de canavieira, e, de fato, todo mundo pintando de vermelho isso. Talvez exceção de três situações básicas. Goiás Norte, principalmente, né? que está um pouco bem mais favorável. O Mato Grosso do Sul e Mato Grosso. E algumas outras um pouco distorcidas, ali em Assis mudando um pouco, mas essas três um pouco mais favoráveis, as demais todas pintando um horizonte um pouco mais negro. Eu estive conversando essa semana com o Fábio Marins. O Fábio Marins costuma, às vezes, até acompanhar aqui, não sei se ele está presente, ele tem aquele projeto Tempo Cana,
tempo, é, campo, que ele faz uma projeção, usa um modelo matemático de crescimento de cana, aí, o Kenny Grow, ele faz um trabalho muito bacana pegando o clima que já ocorreu, depois projetando um pouco para frente em função das médias históricas para cima e para baixo e das perspectivas dos próximos meses aí da previsão, e faz lá uma visão intermediária, uma visão pessimista, uma visão otimista. Apesar que ele ressaltou para mim, que eu estava dando uma olhada no mapa dele, não difere muito das cores do que o senhor apresentou aí no final. Eu tentei traduzir isso tirando uma média burra, né? Porque o Fábio fala assim, ó, eu pego isso aqui e coloco como se o estágio médio e corte fosse igual para todo mundo, coloco mais ou menos aí um perfil de colheita do início, meio e final, e depois pondero isso, mas não levo em consideração, por exemplo, se o solo é muito distoante do Paraná, para o norte de Goiás, etc. Eu fiz uma conta meia de média burra, jogando o canavial em cima, que a gente tem aqui as imagens de satélite do canavial, e ponderei isso, dava algo na visão pessimista dele, uma queda de 6%, só para calibrar aí o que nós estamos falando, né? Puxando algumas regiões para cima, as regiões para baixo. Tá tudo mais ou menos na mesma direção, talvez com um impacto um pouco em valores absolutos um pouco menores do que aqueles que o Nilceu colocou aí. Né? Agora, nós também fizemos aqui algumas contas para início de safra, só com o clima que já ocorreu, para início de safra deu alguma coisa perto, aí uma projeção de menos 3% nessas primeiras canas. A gente não sabe como é que vai ser, porque o benchmark ainda não chegou em volume, março teve 20 usinas só, não dá para a gente calibrar comparativamente se está de fato pior ou se está de fato melhor. Dá para ver que o ATR está melhor, mas a produtividade, como o balanço aí de estágio de corte é muito diferente, não dá para ver isso. Mas eu puxo aí também um pouco pelo copo meio cheio, vamos chamar assim. Nós temos algumas características aí que mudou ao longo desses anos, né? Nós estamos plantando bem mais meiose, usando bem mais mudas de MPB, com qualidade maior da muda, com qualidade genética, com qualidade fitossanitária. A meiose, é claro que a seca está afetando, né? A gente também viveu isso hoje, eu conversando com o Mauro aqui dos ensaios que a gente coloca aí no Centro-Sul inteiro, que a gente chama de desenvolvimento de produto, que normalmente ele planta isso para formar os viveiros homogêneos, planta também linha-mãe, depois desdobra para instalar as parcelas. Dizer que está tudo meio atrasado, sem dúvida, para todo lado, exceto Goiás. Goiás está chegando, vai plantar na época certa, o resto tudo nós vamos atrasar um pouco, corrobora um pouco tudo isso que a gente está falando, exceto os valores absolutos. Mas a meiose tem ajudado isso, tanto na economia de muda como na qualidade da matéria-prima. A colheita mecanizada, o Ciro colocou bem, hoje está se colhendo com a qualidade melhor, aí, não só de impureza, mas com controle de tráfego, com cuidado aí na destruição de soqueira. Nós temos um crescimento forte aí nos usos dos insumos foliares, muita gente usando, inclusive, fungicida para controlar aí as manchas foliares de uma forma mais generalizada. Né? E também o perfil varietal, destaco isso, né? Que o perfil varietal está mudando. Né? Se você pegar o censo do Rubão lá do IAC, eu estava dando uma comparada aqui das últimas 5 safras. Se a gente colocar material colhido, produzido, né? Genética produzida, não só CTC, de todos os programas, genética produzida nos anos 80, 90 e 2000, a diferença de tonelada de ATR por hectare, de produtividade final produzida, é grande. Você cresce da série de 80 para a série 9000 em torno de quase 10%, e cresce quase mais 10%, cresce quase 10% nessa primeira toada e mais 10% na segunda, quer dizer... Uma cana comparada a uma genética de ano 2000 com a genética de ano de 80 é quase 20% a mais. Né? Eu vi um tempo atrás o Zé Olavo apresentando isso nas usinas dele, era mais ou menos esse número também. E a gente tem que lembrar o seguinte, o plantio médio com esses materiais, há 5 anos atrás, 36% do plantio foi feito com variedade antiga. E só 11% foi feito com variedade dos anos 2000, o resto estava no meio do caminho. No ano passado já foi, a variedade antiga, que era quase 40%, já veio pela metade. O plantio foi 20%. A área de colheita ainda não é tão expressiva, está se colhendo aí ainda 38% do canavial com variedades que a gente está chamando de variedade de uma geração anterior, aí, mais antiga. Mas há 5 anos atrás era quase 70%. Era 67%, 2/3. Então, algumas mudanças ocorreram. O clima, de fato, tem e vai ter, sem dúvida, né?
o que vocês estão falando aí, nós vamos ouvir os restantes das outras regiões, com certeza está se traduzindo em todas essas discussões que o Nirceu e o Ciro apresentaram. Vai haver convergência, sem dúvida. A questão é a quantificação, talvez um pouco para lá, um pouco para cá, quando você olha as particularidades, mas tem que olhar também um pouco esse outro lado aí do copo meio cheio, que parte disso pode ser compensado por algumas tecnologias e investimento que o pessoal está um pouquinho mais capitalizado nesses últimos anos, pode ajudar um pouco por esse outro lado. Essa é mais ou menos a visão que eu tenho aí do assunto. Excelente, Lildo. Achei uma contribuição importante essa análise de como é que estavam os outros fatores em relação à seca, né? Então, você talvez tire um pouco o peso da seca aí. Acho que isso é uma visão muito, muito legal, muito importante. Marinho, vamos lá. Como é que está? Você está em três regiões importantes aí. Como é que está a diferença dessas regiões? Boa tarde a todos. É sempre muito orgulho e muito prazer de participar dessa reunião com a Anaplan e com vocês, colegas. Hoje foi adicionado aí o Luiz Antônio, justamente antes da minha fala, né? O homem é um profissional de muita competência para falar e já estou entrando por baixo aqui. Mas, o Paulo, quando nós ouvimos, com relação ao clima, tem muito pouca coisa a se acrescentar. Eu ainda acrescento, nós estamos prestando muita atenção em 20 e 21, né? 19 foi terrível para nós. 19, para a nossa região de Ribeirão, região aqui do Paulo, da São Martinho, Araraquara, em 19 nós tivemos 5 decêndios de excedente hídrico somente. Dos 36 decêndios do ano, no ano de 19 nós tivemos somente 5. 2020 foi terrível e nós tivemos 7 decêndios de excedente hídrico. Então, a gente vem sofrendo cumulativamente. Isso aí, a nossa cultura, ela é perene. Então, é pancada em cima de pancada. Nesses 4 primeiros meses do ano, nós já estamos com... nós teríamos que ter, pela média histórica, algo em torno de 750 milímetros. E nós estamos com 330 esse ano. Então, não dá para dizer. A gente tem trabalhado demais em condicionamento de solo, em trato foliar, em uso de agentes biológicos. E o diabo é que sempre, naquele barril, o Paulo que gosta muito do barril, o barril sempre enche até a tábua mais baixa, né? Então, você trabalha todos os fatores, mas a água limita tudo isso. E o pior, né? A gente vai, para investir em novas tecnologias, a gente tem que vender isso dentro das nossas empresas, faz análise de viabilidade, nas premissas você tem ganhos, e esses ganhos não vêm. Então, você gasta mais e produz menos. Eu acredito que uma grande parte desses ganhos são investimentos. Desses investimentos, eles são duradouros. Mas alguns se perdem, né? Alguns você põe, se não deu certo, e aquele ano pode começar de novo outro ano. Outro aspecto que o Luiz citou e que é verdade, a substituição de variedades, ela foi muito acelerada com a adoção de MPB e a associação de MPB meiose. Então, a velocidade que a gente está conseguindo modificar o perfil varietal agora é muito maior do que sempre foi. Então, nós vamos passar a buscar o benefício de materiais melhores mais rapidamente. Isso é um fator que joga a nosso favor. Mas o que a gente tem que fazer uma safra como essa, né? É aproveitar
o máximo possível o material que está aí. Pouco nós temos a fazer. Chuvas no inverno, agora, rezar para chover no inverno, aqui nunca chove. Então, é normal não chover. Nós temos que rezar para não ter geada. Aí também é demais, aí eu não aguento. Né? E provavelmente esperar que as chuvas voltem pelo menos em outubro, novembro, que nós não tivemos ano passado. E se elas voltarem, nós vamos ter perda de ATR, o que acrescentou ATR à média do ano passado foi a falta de chuva em outubro e novembro. Ele vinha igual, ele vinha alto, mas igual a algumas médias históricas. Em setembro, outubro, novembro, que normalmente ele caía, tem aquela queda tradicional, e o ano passado ele se manteve. Então, vamos ter perda de cana e vamos ter alguma perda de ATR. É muito difícil repetir o ATR do ano passado. Então, temos que, na gestão da safra, trabalhar da melhor maneira possível, com perdas, com impurezas, com condução de safra, buscar mais simulações e pré-análise, sei lá, trabalhar com esmero para tentar maximizar. E esperar também que os produtos tenham um reflexo no preço, porque normalmente é o que acontece. Né? Isso vai ser assunto para a reunião de amanhã, né, Caio? Mas tem muito pouca coisa a acrescentar, Paulo, ao que o Ciro e o Nilceu e os meus colegas disseram aí, você sabe disso também. É a perspectiva que nós temos pela frente, uma safra bem difícil. Obrigado, Marinho. Acho que é por aí mesmo. Safra difícil, tem que maximizar todos os fatores aí possíveis, né? Acho que essa é a busca incansável aí desse ano. Betão, como é que está a nossa Lençóis Paulista aí? Tudo certo por aí ou não? Estamos aqui. Bom, em primeiro lugar, agradecer mais uma vez a Canaplan, né? Toda a equipe da Canaplan, o Caio com esse belo trabalho que faz para o setor, que nos sempre passa o que é o que vamos querer, o que vamos pensar que estamos querendo com o nosso setor, como sempre, aí, com as inovações, com tudo. E com essa equipe maravilhosa aí que faz parte das reuniões da Canaplan. Paulinho, como todos já falaram, né, não é diferente. Né, o clima é uma coisa que realmente nos pega. Né, nosso setor, o setor agrícola, o clima é tudo. Né, se não tem chuva, a coisa realmente atrapalha. Nós aqui na região, nós estamos um pouquinho diferente a nível de chuva um pouco a mais que os demais, mas a distribuição muito ruim. Tá? Quando nós começamos o ano, nós tínhamos uma previsão aí, pelo que foi o ano passado, pelo que nós desenvolvemos em plantio, em novas tecnologias, em aumento de área de plantio, tudo isso aí, nós tivemos até uma produção acima do normal, tá? E uma TR que realmente nos compensou. E estávamos com a mesma mentalidade do ano passado para esse ano. Mas, infelizmente, nós estamos vendo que realmente está sendo muito difícil mantê-la pelo motivo do clima. Tá? Mas com as introduções de novas tecnologias, com essas ferramentas que nós temos todas aí, nós estamos acreditando muito ainda que o setor esse ano ele vai sair bem melhor do que os anos anteriores. Porque nos anos anteriores, nós tínhamos essas catástrofes aí de produção, de tudo que nós passamos, né? Com a introdução da mecanização, com a introdução de novas tecnologias que ainda nós não estávamos preparados para isso, para adquirir em voltura até TCH, né? Que é o que todos almejam, né? Aumento de TCH. Nós passamos uma época muito difícil, né? E nós não tínhamos preço, né? E a demanda é tudo. Nós estamos vendo que esse ano é um ano que realmente o preço está nos animando, né? E é aí que nós vamos entrar com as tecnologias, né? Com as ferramentas que hoje estão nos tornando mais produtivos. Como o Luiz já citou, né? As variedades,
o varietal está melhorando cada vez mais, nós estamos fazendo adaptação das variedades de acordo com a mecanização, de acordo com aquilo que nós temos hoje, que nós perdemos no passado, né, com a introdução muito rápida, né, com as novas, novas tecnologias, isso aí nos atrasou muito em produção, nós pagamos um pedágio forte nessa introdução. E agora nós estamos recuperando tudo isso. Com o preço sendo prometedor, como está sendo, nós temos mais coragem, principalmente nós que somos fornecedores, em melhorar nossas lavouras. E em cima disso é que eu vejo aí um plus para que mantermos aí a produção, não só pela produção, mas pelo preço, sim, ela ser bastante alvejada aí por todos para continuar investindo nos canabiais. E quanto ao índice de aprovamento, o ano passado aqui, nós tivemos praticamente, se for comparar com o ano passado, já foi ruim o ano passado. O mesmo índice de aprovamento que está tendo até hoje, de janeiro até hoje, do ano passado está sendo esse ano. Mas só que muito mal distribuído, é o que eu falo. Está muito mal distribuído. Tem setores, tem regiões nossas que a cana está bonita, tem regiões que está secando tudo. E então, dentro de um raio aqui de 13, quase 14 mil hectares que nós plantamos, tem uma diferença muito grande. Então, você vê aí que as diferenças climáticas em cada região está difícil mesmo. Então, isso aí atrapalha muito, né, quando se fala em produção. Mas nós começamos a safra, nós estamos aí com mais ou menos 40 mil toneladas entregues. A produtividade aí, ela está mantendo mais ou menos aquilo que nós estávamos pensando, mas a tendência realmente é de uma queda, nós estamos achando uma queda de 6% aqui, se continuar do jeito que está, tá? Mas os canaviais estavam preparados, senhor. Nossos canaviais, é aquilo que eu falei, nós não tiramos o pé, mesmo nessas crises todas aí, nós vamos mantendo o plantio, e isso aí nos deu um retorno agora no ano passado, já em matéria de produtividade. Só que o fator clima agora realmente vai pegar, se continuar esse fator clima desse jeito, aí vai mais. Só que aquilo que eu falei, com as ferramentas de novas tecnologias, a gente vai tentar mantê-lo para poder ter essa sobrevivência aí em cima de quando você compara a produção e custo, né? O custo realmente ele ajuda bastante, né? Quando você tem perda de produção, mas tem um custo alto, você compensa aí o TCH que você perde pelo preço da cana, né? Então, as perspectivas para nós como produtor esse ano, eu acho que estão sendo bem melhores do que os anos passados. Isso aí nos anima, tá, nesses investimentos, como falei novamente, em mudanças de novas tecnologias, aprimoramento das tecnologias que já estamos utilizando, e vai fazer com que isso, eu acho que vai dar uma amenizada aí no clima, no fator clima. Mas o clima realmente é tudo para nós, né, como eu falei, né? 70%, eu falo que 70% do nosso negócio é a variação climática, né? Então, mas assim mesmo, o otimismo aí tem que imperar e vamos aí em frente, né? Porque o agro é a válvula propulsora desse país, nós não podemos parar. O agro não parou e não vai parar, mesmo com essa pandemia toda, com tudo isso aí, nós estamos aí de pé e tocando isso tudo, né? Então, é o que eu queria passar a todos vocês, aí vamos ter aí a esperança daí, que vamos recuperar de outra maneira, né? Mas realmente vai ser um ano difícil climático. Certo, Betão. Importante é coragem mesmo. Agora, eu lembrei do negócio aqui, estava pensando. Rapaz, clima é tão importante, mas meu pai, quando me liga, antes de falar bom dia, ele pergunta se choveu. Exatamente, é bem por aí, né, Paulinho? É toda vez desse jeito aí. Rodrigo, você que está em várias regiões, conta um pouco para a gente a sua expectativa, a perspectiva e as ações aí, por favor. Bom, vamos lá. Boa noite, Paulo. Boa noite, pessoal. Mais uma vez, obrigado aí pela oportunidade de estar revendo os amigos e falando um pouco da nossa situação aqui. Enfim, como você falou, Paulo, a gente está em diversas regiões e o gráfico que o Nilceu colocou na apresentação dele representa muito bem a nossa situação hoje, tá? A gente tem regiões onde, como já foi muito bem falado e colocado aí pelos colegas, nós já viemos de anos aí, pelo menos 3 anos, com chuvas abaixo da média histórica, né? Praticamente em todas as nossas regiões, algumas mais, outras menos. A gente vem de um período de formação de canavial aí, em algumas regiões com 40, 45% a menos de chuvas do que a gente teve no ano passado, que foi já muito ruim.
Mas a gente também tem algumas regiões onde, apesar da chuva ter vindo num volume menor, ela veio na hora correta, no timing correto e numa distribuição não tão ruim assim. Então, começando a minha análise pelo Mato Grosso do Sul, as usinas nossas mais ao sul do Mato Grosso do Sul são as usinas onde a gente tem uma expectativa um pouco melhor para essa safra, onde a gente está entendendo que o clima, apesar de pouco menos de água, ele choveu na hora certa e os canaviais aparentemente estão respondendo bem, a gente está com um canavial bonito. Quando a gente vem aqui para o Pontal do Paranapanema, inclusive eu estou por aqui hoje, rodei bastante canavial hoje, a situação já é um pouco mais preocupante também, bem aderente ao mapinha que foi mostrado pelo Nilceu, a gente vem aqui numa situação mais crítica, muito canavial seco, uma condição de plantio parado desde o dia 20 de março, como o Cássio bem colocou aí, coisa que a gente nem pensava que pudesse ocorrer. Meioses que foram pensadas, planejadas, que a muda está pronta, mas ela está hoje com um monte de folha seca e sem condição de umidade para ser desdobrada. Então, plantio aguardando uma chuva que a gente não tem tanta esperança assim que ela venha num curto prazo, porque as previsões não estão nada otimistas. Quando a gente vai para o estado de Goiás, a gente tem uma unidade ali próxima ao Triângulo, que é a unidade de Rio Claro. Essa sim, uma condição, diria eu, que dramática em termos de clima, muito ruim, muito abaixo. Não tivemos um verão bom, foi o nosso pior verão em termos das 8 unidades, foi onde menos choveu, foi lá em Goiás, na unidade de Rio Claro, na região ali próxima ao Triângulo. Essa é uma unidade que a gente vem tendo grandes preocupações com relação a ela para essa safra. E aí, na medida que a gente sobe o estado de Goiás, ali na região de Mineiros, e passa pelo Mato Grosso e termina lá no norte do Mato Grosso do Sul, essas ainda numa condição ruim, mas não tão críticas quanto a unidade de Rio Claro mais aqui embaixo. Então, no geral, a gente entende que vai ter sim uma safra difícil. A gente já começou a moer em 7 das 8 unidades. O cenário até agora é um cenário, em termos de volume de cana, até que alinhado à nossa expectativa inicial na média, porém, Pontal do Paranapanema e Goiás com quebras já importantes em termos de TCH. E o ATR é um indicativo de que a coisa está seca para valer. Nós estamos hoje com um ATR quase que 6% acima do que a gente tinha a expectativa para esse mês de abril. Ou seja, não tem muito milagre. Óbvio que a gente vem fazendo uma série de melhorias aí em termos de manejo varietal, em termos de uso de maturadores, mas a gente sabe que esses 6% não se devem somente a isso. Então, tem muito efeito clima aí pesando muito com relação a ATR. Então, a expectativa é que o ATR, obviamente, seja melhor, mas dificilmente ele vai conseguir cobrir o buraco que vai ficar das quebras de TCH. Essa é a nossa expectativa. Com relação ao que a gente está fazendo para que, eventualmente, na hora que a chuva vier, a gente esteja pronto para poder surfar essa onda, é continuar numa jornada que a gente já vem de algum tempo aí de ser muito crítico com relação ao planejamento. O que eu quero dizer com isso? É plantar na hora certa, é colher na hora certa, enfim, é seguir a cartilha do bom agrônomo, arrisca para que, na hora que a gente tenha uma janela climática um pouco mais favorável, a gente colha os frutos. Então, esse é o principal ponto. A gente continua investindo muito em termos de correção de solo. As usinas nossas têm uma especificidade com relação a isso. A gente precisa muito trabalhar a questão de profundidade, de nutrição em profundidade. A gente vem trabalhando muito intensamente isso e continuamos fazendo, continuamos acreditando que isso é um ponto que vai também nos trazer um benefício aí no médio e longo prazo. Rotação de culturas, a gente acabou o ano passado surfando um pouco a onda aí dos preços de soja e fazendo uma área de rotação significativa. A gente continua acreditando que, além de ter o respaldo financeiro que isso dá para a gente, também tem uma questão agronômica muito importante por trás dessas rotações. A gente continua acreditando muito nisso e se planejando para fazer também de novo mais um ano
com um volume grande de áreas rotacionadas, cana-soja principalmente. Então, basicamente, é isso. Estamos cientes que teremos uma safra desafiadora pela frente, mais uma, né? O clima realmente não tá remando a favor. A gente tem uma, além de clima, tem uma pressão inflacionária nos custos agrícolas muito grande por aí também. Fertilizante já foi colocado nas alturas, diesel nas alturas, enfim, tem uma série de pressões inflacionárias aí, mas continuamos acreditando que temos um grande potencial a ser explorado. Enfim, a cultura que a gente trabalha é uma cultura, apesar das dificuldades, apaixonante, e a gente continua acreditando muito num futuro promissor aí, enfim, continuamos trabalhando para isso. Beleza, Rodrigo, obrigado. Acho que é uma visão bem completa aí do setor, dá para ver, olhar o setor quase inteiro. Rogério, vamos lá, você que também tem aí várias áreas de atuação, como é que é a sua visão, como é que suas análises, suas ações? Bom, boa noite, Paulo. Boa noite a todos. Queria agradecer primeiro ao Caio e à equipe da Canaplan pelo convite, né? E pela oportunidade aí de rever velhos amigos, né? Com essa pandemia, a gente teve poucas oportunidades de estar juntos, conversando, né? E esse é um bom momento para, apesar de não juntos, mas não presencialmente juntos, mas juntos à distância, via essas tecnologias remotas que permitem a gente fazer isso, né? Ano passado foi um ano bastante complexo para a nossa empresa, né? Tivemos aí essa questão da seca, que a gente vai falar um pouquinho. Tivemos a pandemia, né, que continua ainda judiando bastante da gente, principalmente agora desse início do ano para cá, quando surgiu essas novas variantes, perdemos alguns colegas de trabalho aí, e realmente muito complexo, muitos funcionários aí afastados, né, e alguns por serem grupos de risco, outros porque permite trabalhar remotamente, então um cenário bastante, bastante complexo. E para nós, além disso, o primeiro ano passado da nossa jovem empresa, né, uma fusão da BP com a Bung. Então, além desses dois cenários aí, uma integração de duas empresas também não é simples, né? Realmente, só quem já viveu isso entende o tanto que é um processo delicado, um processo complexo, de muita, muita generosidade para que o negócio dê certo. Mas estamos aí agora começando esse ano. A situação nossa climática, ela é bem diversificada, né? Nós estamos aí com 11 usinas em 5 estados. Pegamos aí desde o Mato Sul do Mato Grosso do Sul até o norte do Tocantins. E pegamos aí a região aqui de em torno do Rio Grande, com a maior parte, 5 usinas das 11. Usinas em Goiás, usinas no Cerrado de Altitude, Minas. Quer dizer, temos diversos ambientes. E uma das características do ano passado em todas as regiões foi de uma distribuição irregular de chuvas, né? Todas as regiões começou a chover tarde, inclusive no Mato Grosso do Sul, né? Apesar que lá ano passado choveu 200 milímetros em agosto, que ajudou bastante aí ao desenvolvimento da cana, mas depois atrasou a chuva, foi começar a chover principalmente aí final de novembro, né? E vindo aqui para essa região do entorno do Rio Grande, pega aí o noroeste de São Paulo e pega o sul do Triângulo Mineiro, essa região foi a região mais afetada nossa pela seca. Nós tivemos aí usinas com 800 milímetros de junho até agora, quer dizer, 40% abaixo da média histórica. Quer dizer, um cenário muito, muito complexo e uma região que tem problemas de pragas também. Nós temos aqui migdolos no noroeste de São Paulo, temos um pouco de esfenóforos ali no sul do Triângulo. Então, essas usinas, com esse efeito de seca, com problema de pragas, ainda tivemos incêndios, realmente a situação é bastante crítica. Tivemos muita perda de brotação de canavial nessa região, né? E canaviais que realmente não brotaram, né? Colheitas aí de agosto, julho, agosto, onde tinha pragas e teve incêndio, a cana não brotou. Um cenário muito complexo. Aí vamos ali para o Cerrado de Altitude, ali em Santa Juliana. Ali já é uma condição bem diferente. Você tem 1.000 metros de altitude, temperaturas mais baixas. Apesar da chuva ter atrasado também, mas o canavial com desenvolvimento próximo à normalidade, né? Se pegarmos as usinas de Goiás, ali na região do Tumbiara, Edeia, ali atrasou a chuva, mas depois veio chovendo bem, né? Nós tivemos umas chuvas boas agora até início de abril. Então, naquela região, a gente acredita que vamos ter um canavial dentro da normalidade.
E no Tocantins, Pedro Afonso, vocês terem uma ideia, a usina está parada lá por chuva. Choveu 70 milímetros aí os últimos dois dias, chovendo bastante, né? Então a gente tem um cenário bastante diversificado entre as nossas usinas, com um problema maior aqui nessa região no entorno do Rio Grande, né? Aqui a gente deve ter uma quebra maior. Uma parte dessa quebra vai ser compensada pelas outras, mas a gente acredita que vai ter uma quebra sim. Talvez um pouco menos aí do que está projetado pela equipe da Canaplan, em função de ter essa característica de ter usinas distribuídas em diferentes regiões e que tiveram diferentes comportamentos de clima aí nesse período, né? Então, nós tivemos até agora usinas entre 800 a 1.250 milímetros de chuva de junho para cá, né? Então, isso aí mostra mais ou menos esse cenário, com condições melhores no Mato Grosso, em Goiás, no Cerrado de Altitude aqui em Minas e no Tocantins, né? Então, cenário mais crítico realmente aqui no entorno de Rio Grande, que onde concentra aí 5 usinas do grupo, né? Conseguimos plantamos bem agora esse início do ano, né? Então estamos aí com o plantio em dia dentro da nossa projeção. Aquilo que falta a gente vai entrar plantando irrigado, já temos estrutura para irrigação para essas áreas. Então tá, cenário de plantio para esse ano está dentro da normalidade, dentro do que a gente espera. A gente já previa, em função dessa provável redução de cana para esse ano, um aumento de plantio esse ano, e estamos executando esse plano, né? Com relação a medidas que adotamos desde o ano passado para cá, pensando mitigar um pouco esse impacto, né? Entramos em algumas usinas forte aí, fazendo replantio de cana, principalmente nessas reboleiras com pragas, né? Que valia a pena ser replantada, a gente fez o replantio. Estamos trabalhando forte com correção de solo, né? Principalmente calagem, gessagem, temos feito isso para formar uma condição para desenvolvimento de raiz. Eu até anotei aqui um comentário do Caio, né? Que tecnologia é raiz. Eu acho que do jeito que nós estamos sentindo esses efeitos de seca, realmente temos que formar raízes. E da mesma forma como já foi falado, né? essa região aqui do noroeste de São Paulo é a região mais seca de São Paulo, né? Historicamente chove 200, aliás, o déficit hídrico normalmente é 200 milímetros maior do que Ribeirão Preto. E aí pega um ano desse. Se olhar os gráficos lá, está tudo vermelhinho nessa região, né? Foi onde menos choveu, é onde está tendo maior déficit. E para complicar, se pegarmos os últimos 3 anos, como você comentou, Paulo, essa região 3 anos vem reduzindo chuva, né? Então, uma das ações que nós estamos melhorando para este ano, a gente vai começar a fazer irrigação de salvamento nessas regiões. Certo? Goiás a gente já tem, Tocantins a gente já tem bem estruturado, mas aqui nessa região, pega uma parte do Triângulo e noroeste de São Paulo, não temos. Fora uma fértil irrigação, que mais é uma adubação organo-mineral do que propriamente irrigação. A gente vai começar a fazer irrigação de salvamento para garantir estande, porque essa região normalmente tem 4 meses sem chuva e solos mais fracos. Então a gente precisa, e problema de praga. Então a gente precisa realmente salvar a cana. Além disso, investimos fortemente em foliares, adubação foliar. Chegamos a fazer em algumas áreas aí 3, 4 aplicações de foliar com uma cadência para tentar ganhar desenvolvimento de cana. E, claro, direcionando para aquelas canas que têm maior potencial de resposta e tentando minimizar o impacto e fazer a cana crescer rápido num período, um curto período de tempo, né? Então, isso nós fizemos muito forte de dezembro para cá, onde era possível. O cenário que temos hoje, né? A gente já largou com estimativa um pouco abaixo do ano passado, do nosso encerramento ano passado, e até o momento estamos um pouquinho acima da estimativa. Só que com esse cenário de chuva muito baixa, né? No final de safra vai ser muito difícil, inclusive em alguns casos aí que pode ser que a cana seque tanto, se não chover, que a gente venha a ter problema na indústria, né? Porque você não consegue processar essas canas aí muito secas nessa região que a gente está aqui. Então, a preocupação grande é para a cana a partir de julho, né? Até julho, eu acredito que a gente vai conduzir bem. Claro que algumas usinas produzindo um pouco mais, outras um pouco a menos, mas o problema vai ser o que vai acontecer a partir de agosto, né? De agosto para frente. A gente tem conversado com o pessoal aí dos institutos meteorológicos, né? O cenário é ruim de chuva até meados de setembro. Há uma tendência de iniciar a chuva mais cedo no centro-sul, né? Pode ser que comece em setembro. E aí pode complicar mais ainda a questão de qualidade de matéria-prima se chover mais cedo lá para setembro. Então, é importantíssimo que a gente consiga moer bem aí até setembro.
porque depois, se tiver chuva, vai deteriorar essa cana seca muito rapidamente, né? Começamos a safra até agora em 10 das 11 usinas. Tem uma ainda que está para começar aí na próxima semana, que nós atrasamos um pouquinho mais. E, como eu comentei, por enquanto a estimativa um pouquinho, o resultado de produtividade um pouquinho acima da estimativa. O ATR já vindo acima. Sentindo um pouco mais nessas regiões onde a seca foi mais severa, aqui no Noroeste, aqui está vindo baixo, né, no sul do Triângulo. Mas nas outras usinas vendo bem acima. Na média, tá melhor do que a nossa projeção inicial. Então, Paulo, resumindo, é isso. Vai ser uma safra bastante complexa, né? A gente vai ter que maximizar bastante aí a produção de ETR por hectare. Vamos ter que ter um foco muito forte em gestão de custos, né? Porque vai ser, tá tudo subindo, né? Como comentou o Rodrigo aí, sem falar, tem casos aí do pessoal pedindo uns 40, 50% de aumento aí em componentes aí siderúrgicos para má colhedora, trator, tal, um negócio terrível, né? Sem falar de fertilizantes defensivos, né? Então, realmente vai ser um ano para maximizar açúcar, o que puder, um ano para a gente tentar direcionar o melhor para o ATR, salvar a cana nesse período de seca muito forte que a gente vai ter, né? Temos usinas que abril praticamente não choveu, e se só voltar a chover em setembro, vai ser bastante crítico de novo para a brotação de cana, e a gente vai ter que tomar cuidado grande com isso, né? E gestão de custos. Esse vai ser o nosso grande desafio para esse ano aí, né? Então, assim, mais uma safra complexa, né? Todo ano é atípico, esse é mais um ano atípico que a gente vai ter que trabalhar para fazer o melhor que a gente puder. Excelente visão, Rogério. Interessante. Algumas regiões aí com uma condição bastante boa, né? Mas, fazendo rapidamente um resumo, eu acho que a questão climática foi muito bem colocada pelo Lúcio e corroborada por todos, com impacto significativo, maior ou menor em função de cada região. Mas alguns pontos importantíssimos, eu queria voltar à palavra do Luiz Antônio, que deixou muito claro isso, é um outro setor, não é mais o mesmo setor de 2011, nós temos uma outra condição e que seguramente vai ter um outro impacto, a mesma seca, vamos dizer assim, né? E mais do que isso, a disposição muito clara de todos, tanto na questão da gestão, da maximização da qualidade ou dos processos de produção, a própria preocupação com o planejamento, o timing das operações, todo mundo relatou, e especialmente a expectativa de manutenção dos investimentos, obviamente, na esperança da chuva, que uma hora vai chegar, né? Cada dia que passa, ela está um dia mais perto, né? Então, vamos acreditar que vem chuva por aí. De olho no custo de produção, que sem dúvida, nós estamos com uma inflação de custo significativa, né? E com uma expectativa positiva em relação a preço, né, Betão? Que é o que dá coragem um pouco para a gente conseguir tocar em frente. Caio, acho que era isso. Agradeço a todos. Muito obrigado pela participação. Caio, obrigado pela confiança novamente, pela oportunidade. A palavra está com você. Paulo, muito obrigado. Queria agradecer muito a cada um de vocês. Vocês são meus sócios nesse evento e eu acho que a contribuição de vocês para quem assistiu essa reunião foi extraordinária, como sempre. O Paulo conseguiu fazer uma síntese muito legal. E eu gostaria, apenas para dar uma cor no que o Paulo falou, de lembrar de alguma coisa que talvez aqueles que são jovens como eu vão se lembrar. Há uma peça de teatro cujo autor é um cara muito conhecido, chamado Samuel Beckett. Samuel Beckett fez uma peça de teatro que chamava Esperando Godot. Esperando Godot é uma peça que passa o tempo todo o diálogo entre dois bêbados que estão, de alguma forma, no campo, sentados embaixo da árvore, que todos... querem ficar na sombra, mesmo bêbado na sombra. E no diálogo, que eles falam, não, quando o Godot chegar, vai ser muito melhor. Todos estamos esperando o Godot. Todos estamos esperando as chuvas. Nós estamos esperando o Godot. E eu faço essa brincadeira, que é para, de alguma forma, agradecer demais vocês. Vocês não fazem ideia do que nós sofremos para projetar esses números, Paulo, porque as diferenças são assim. Eu devo dizer a você, gente, minha amiga antiga de cana, de cabelo branco, falando em quebra de 15, 16, e gente falando em repetir a safra, e gente falando em quebra de 6 ou 8. Isso variou em todas as regiões, e vocês imaginam
cada uma das regiões, algumas sofreram demais. Outra coisa que eu queria comentar, estou falando aqui para o Mário Gandini, que eu conheço há 50 anos. Mário, acima do Tietê tem sido uma desgraça, cara. Eu não sei qual é o problema. Alguém enterrou alguma coisa. Para cima do Tietê é uma desgraça. E é uma coisa impressionante. Faz anos que é assim, Paulo. Anos. Concordo contigo, viu, Caio? É uma coisa esquisita, cara. É um negócio muito estranho. De qualquer modo, eu digo isso porque você vai conversar com a turma lá de Assis ou de Ourinhos, vocês vão ver que a conversa é outra. O papo é outro. O ambiente é outro. De qualquer modo, muito obrigado a vocês. É essencial o que vocês fazem. Agradeço demais a cada um. Agradeço muito os comentários importantes do Luiz Antônio do CTC, que nos ajuda há tantos anos com os dados. Eu até esse ano amolei menos ele, porque ele estava tão envolvido com os problemas dele do CTC, e, enfim, do IPO. Então, o Marinho foi companheiro meu num dos debates, que eu não amolei muito esse ano, viu, Luiz Antônio? Devia ter amolado um pouco mais, mas não quis amolar. Gente, muito obrigado a todos que nos assistiram até agora. Uma lembrança importante. Amanhã é a reunião de mercado. Gente, tem tradução simultânea, nós vamos ouvir, e eu já vi a apresentação do pessoal da LMC, está muito interessante. O Tarcílio vai falar da questão do etanol, que também vai ser muito interessante, porque está um... Gente, nós estamos tendo um prêmio do anidro subidratado extraordinário, acima de 14%. Então, é uma outra realidade que nós vamos ouvir também. Vamos ouvir o Andy Duffy falando da questão do endividamento, da situação financeira. Ou seja, depois disso que nós falamos hoje, eu sei que cada um deles vai deitar com a cabeça quente para ver o que é que vai falar amanhã com perspectiva de mercado. Então, gente, amanhã, no mesmo horário, nós temos o pessoal de mercado que vai complementar aquilo que falaram. Paulo, de novo, muito obrigado. Você é um irmão e nos ajuda demais nesse evento. Gente, um abraço para vocês e a todos que nos assistiram. Muito obrigado.